A partir de agora, é outro patamar. E o Batistaca vale também. Aquela mochila. Na queda, quebrou, linda queda do Paulo Roberto, caiu já, passado. Entrou. Boa queda, boa queda, invertiu a queda. Eugênio Tadeu! Esse estilo de cabelo é muito característico aqui no carnaval. Atletas recebendo todo o carinho da torcida. Finalização. Esticou muito forte, finalizador. Só não foi mais rápido que o do Thiago, hein? Excelente luta. Tá certo direto, Aisha. Aisha também. Aisha buscando aí. Total ataque do braço. Sim. O Gil vai fugir o quadril. Ela escutou as instruções. Oh, vai pegar aí! Vai pegar aí! Tá no pau a finalização. Vai pegar, vai pegar. E rodou. Rodou. Vai sair. Impressionante, impressionante. Impressionante. Olha a cara dessa guerreira. E agradecemos principalmente vocês, que são o motivo da gente estar aqui oferecendo esse espetáculo. É, muita gente veio de longe para prestigiar aqui o evento. É, agradecer vocês por terem vindo. Como o Borrachinha falou, é muito importante... É, a presença de vocês, a torcida de vocês, para o esporte estar crescendo aqui em Campo Grande. É, era difícil ter um evento desse nível aqui. Acho que você conta no dedo os eventos de MMA que tiveram em Campo Grande. E aqui é um celeiro muito bom de atletas, de talentos. Eu tenho muito orgulho de ter saído daqui, de ser cria daqui, de ter treinado com o Vitor. E torço para que saiam mais atletas daqui, que cheguem muito mais longe do que eu cheguei. Levantou. Vai sair do braço, vai sair do braço. Na posição. Puxar a cabeça. Agora foi. Agora vai. Agora vai pegar. Muito resistente. Bateu, bateu, bateu. Bateu, bateu. Atual dono do cinturão. O cinturão é do William Bolt. Só que o Romário, que tem nome de tetracampeão, tá querendo tomar. Qual vai ser, Bolt? Fala, galera. William Bolt. Cheguei no momento exato que eu vi o Romário falando que ia desafiar o campeão até 70 quilos. Claro que tá aceito, né, meu amigo? Faz mal, entrou. Boa, nocaute! Knockout! Acho que tem vantagem pela essa jogada.
foi no octógono. Fala galera, boa noite a todos, estamos aqui com mais um episódio do Soltinho Podcast, tô com meu parceiro aqui, Champ, Diego Silva, fala tu Diego. Fala Mike, tranquilidade, fala rapaziada, tamo aí, mais um episódio do nosso Soltinho, nem sei que número é esse, 19? Caraca, 19 irmão, passou voando, hein? Passou voando. E aqui estou com dois convidados, vou apresentar primeiro aqui. E vou pedir para esse convidado apresentar. É um prazer. Tô aqui com meu mestre, me graduou faixa preta, Vinícius Curval, nosso querido, nosso poderoso chefão. Quem tá do teu lado aí, Curval? Fala a tua. Para mim é um prazer estar com meu mestre, meu amigo, meu irmão, cara que me colocou dentro da luta livre, foi para mim, dentro da luta livre, uma referência. O cara que, como eu falei da outra vez, né? O melhor atleta que eu já vi lutar até 70 quilos. Como eu falei do Pedro, falei dele. Mestre Joel de Oliveira, que não só representa, no meu entendimento, a luta livre, mas é um cara que passa muitas das vezes esquecido em muitos podcasts quando algumas pessoas falam. Esquecem de que o Joel fez pela luta livre, quem o Joel é e o que o Joel proporcionou pra gente. Eu tive o privilégio de treinar com ele, se esparrem, ajudar ele em treino, viajar em, praticamente no início da carreira dele toda. Eu fui pro Budokan em 95, vi a primeira luta dele. Foi quando eu me apaixonei pela luta sem kimono. Eu venho do judô e do jiu-jitsu, né? E me adaptei lá, fiz uma luta com o Marcelo, ele tava treinando com o Marcelo para ir pro Japão. E tava treinando para ir para um evento na Barra, na Ilha dos Pescadores, se não me falha a memória. Foi o primeiro Vale Tudo. Não foi? E aí eu me apaixonei por aquele negócio e acabei largando, por isso que eu larguei o pano. E aí, a gente treinando junto, depois de um ano treinando, sendo na porrada, magrinha, esse cara me fala, pô, por que tu não chega 9 horas? Eu falei, o que tem 9 horas? A gente treinava 10. Treino de luta livre, porra. Eu falei, que porra de luta livre é essa? Pô, vai treinar. Ele puxava o treino. Mas ele falava assim, né? Na época ele falava... Sempre ranzinza. Cheguei pra treinar, pô, cara, aí descobri uma galera muito top de treino, eu puxava o treino. E foi, na realidade, o cara que nos ensinou a luta de chão. Era ele, era um fenômeno, sempre foi um fenômeno luta de chão. Né? É um prazer, um privilégio estar aqui. E lá tinha, porra, eu, tinha Danilo, ele me lembrou do Rogério, Sarmento, falecido Ayrton, que era nosso irmão, Alexandre. Tinha uma galerona lá, nesse horário, de uns 30, 35 ou mais alunos, né, Ju? Aí já apresentei, deixa ele falar agora. Fala, mestre. É, te dou dinheiro depois por ter falado tão bem de mim. Falar a verdade é uma merda, né, cara? Bom, gente, é um prazer estar aqui. É, o Curval já conheço desde a década de 90. E é um privilégio estar aqui do lado dessas feras aí. Magrinha, acompanho o Magrinha nas suas lutas. Torço muito por ele, sofro muito por ele também. E é um prazer, mais uma vez, estar aqui, né?
Vamos responder da melhor forma possível as perguntas aí que vocês fizerem. Então vamos começar falando das meninas do Sobrado. Caralho! Na primeira! Deixa essa parte pra outro dia. Não, não, ele tá mudo. Do Sobrado? Eram as alunas que vinham no entre o horário do Vale Tudo e do... Depois tem quanto essa porra aí no off. É, 1990, cara. Não, ela tá situando a data. 93. Não, 93, cara. É decisivo importante, tá lembrando da data? Lembrando da data. É, não, é, Sobrado, Sobrado era a academia no Sobrado era nessa época. É, 90 e pouco, 90, no, 80 e pouco. Não, foi até 97, 98, é. Eu não lembro também. Ele tá querendo me sacanear, cara. Que isso, senhor, eu vou fazer um negócio desse com o senhor, basta o senhor é o cacete, porra, fode. Mestre, nós sempre começamos aqui com a pergunta, a mesma pergunta sempre, que é pra você já explicar um pouco da tua história. Como foi teu início da luta, na luta? Você começou a treinar por quê? Por quem? Conta bem no iniciozinho. Bom, eu iniciei na luta aos 7 anos. Né? Meu pai já era lutador de luta livre, vale tudo. E assisti as lutas dele também, depois, com mais idade, 12, 13, 14 anos, eu lembro de algumas lutas dele. Lutas sangrentas mesmo. Então, meu pai ia treinar, né? E me levava para poder, para não ficar sozinho em casa, me levava com ele e me forçava na época para ficar treinando também, com 7 anos. Na época eu nem gostava muito, não vou mentir. Com 7 anos eu queria era jogar futebol, queria ir para a praia, né? Os amigos, com 8, 9 anos, amigos tudo, jogando bola. Eu tinha que ir para academia com meu pai. Mas de tanto ir à academia, eu comecei a ter gosto e comecei a treinar. E para mim, eu devo tudo a minha carreira e tudo que eu sou hoje a meu pai. Né? E se não fosse ele, eu jamais teria conhecido a luta livre, o esporte, o vale tudo. Então, eu comecei com meu pai aos 7, 8 anos, por aí. Nessa época, não com 7, 8 anos, mas já depois com uma idade, quando você já sabia que era aquilo que você queria, foi com que idade que você falou, pô, isso aí é o que eu quero, eu gosto disso daí. Mas quando você teve essa percepção de que... Quando deixou de ser obrigado, né? É. Cara, uns 2 anos, 3 anos depois... Você já tava... Tá, eu também já tava fazendo judô também, fiz um tempo judô no Flamengo. Viu como é que ele treinava de kimono? Não, já tem um corte aqui, já vou botar. Eu treinava de kimono. Pra galera. Todo mundo fez judô, né, brother? Não, sim. Não, eu sempre pergunto isso porque hoje tem evento pra cacete. Não. Tem todo tipo de evento. Hoje o cara que é faixa colorida, o cara consegue às vezes o patrocínio. Não é uma coisa grande, o cara. E o cara tem aí um horizonte, né? Tipo, o cara sabe que se ele chegar num evento grande hoje, ele vai conseguir. Vai ganhar bem, vai ter uma vida boa e tal. E nessa época, como é que era? Porra, como era ser lutador, treinar, ser lutador na época em que você começou? Ah, eu participava dos campeonatos de judô e com 15, 16, 17 anos por aí, começou a ter campeonatos de luta livre, né? Campeonato carioca. Inclusive, eu fiz já umas 2 finais com meu irmão, meu falecido irmão, Wilber. Que treinava também, era muito bom. Irmão mesmo de sangue? Irmão de sangue. Tinha uma guilhotina muito boa. E a gente fez o final 2 vezes. Mas era no amor ou saiu na porrada? Não. Saiu na porrada. Ele sempre quis me ganhar, nos treinos. Maneiro. Sempre teve aquela rixa, né? Era mais velho ou mais novo? Mais novo, mais novo. Então tem que respeitar os mais velhos. Né? Mas, assim... Tá com o teu telefone tocando, velho? Meu não, cara. Esse é o teu. Meu Deus do céu, velho. Meu não. Tem som aqui. Ah, não. É lá. Ah, é a parada. Pera aí. Só um segundo. Assume aí, Magrinho. É o teu telefone. Não, né? tinha muito competição, não, Magrinho. É o Zé. Completamente não tinha. Eu lembro disso também. Tinha muito pouco campeonato. Muito. E luta livre, quando eu fui, e isso aí é um mérito que vocês vão ter sempre, vão poder carregar e botar a nossa bandeira. A gente ajudou muito a luta livre. Eu fiz muito evento para luta livre nessa época, porque foi aquele momento de década de 90 que o jiu-jitsu começou a explodir. Uhum. Então, assim, como eu tinha um patrocínio da Guaracamp, a gente tinha uma força a mais, fez bastante evento, né, Gil? Fizemos no ABB, ajudamos a fazer evento no Radar, fizemos evento no... Treinei na Radar. Fizemos evento na Carioca de Equipe, foi um evento bacana que a gente fez, depois nunca mais teve.
Fizemos evento... Pô, aquele que... Mano, daquele lugar, rapaz, que a gente lutou lá. Fizemos em Santos. Fizemos muito evento, pô. Era muito evento. Aproveitando que você entra nessa questão de... Era muito pouco evento. A chance era muito pouco, Magrinho. Né? Você, por exemplo, lutou. Hoje todo mundo te vê na internet. Tu consegue ter um fã-clube. É um negócio, porra. Tua luta... Campo Grande, todo mundo te conhece. A gente fez isso pelo nome. Como ele tinha pelo nome, assim... Não tinha esse bagulho. Hoje... Não tinha. Hoje a gente tá em muita evidência com grappling, né? É. Não é o jiu-jitsu, não é luta livre, não é... É o grappling. É o grappling. É uma regra diferente, é uma mistura de... É uma DCC, né? Isso aí. E hoje essa parada tá em alta, né, cara? E tá ajudando bastante, eu creio, que é a luta livre, porque ficou um vácuo, pelo menos no meu ver, daquela época que tinha aquela rivalidade muito grande entre jiu-jitsu e luta livre. O jiu-jitsu, ele teve uma crescente muito grande. É. Enquanto a luta livre foi engateando. O que vocês acham que foi o principal motivo? O que, que faltou, na verdade, para a luta livre ter esse mesmo desempenho que o jiu-jitsu, tendo em conta que existem diversos excelentes lutadores de luta livre daquela época, igual tínhamos de jiu-jitsu. Como a gente foi. Sim, tá? Como tínhamos de jiu-jitsu. Por exemplo, o que você acha que faltou? Uma boa fala. Eu vou falar do que eu vi, depois o mestre completa. O que, que eu vi? O grande upgrade era o seguinte: a gente tinha uma diferença, primeiro, qualidade de patrocínio. Os caras sempre tiveram grana e patrocínio. Eu tinha uma condição melhor porque meu pai podia me ajudar e tal. Aí me bancava e depois eu consegui ter um patrocínio. Então isso era um diferencial. Eu fui o primeiro atleta da Luta Livre patrocinado pela Prefeitura do Rio. Tinha eu e o Hugo. Porra, aí que o meu patrocínio e o do Hugo não chegavam a um terço do que o exemplo no centro esportivo. Eu vou citar nome aqui, o Royler ganhava, que era o atleta mais bem pago na época com o Zé Moraes, quando isso começou. Então eles tinham uma estrutura mais bem organizada. Eles montaram mais rápido os mundiais deles, estaduais, a federação começou a andar. A federação de luta livre estava amarrada, né, Júlio? Vamos falar a verdade. Ficou amarrada na mão, não vou citar nome, na mão de algumas pessoas. E isso aí, os caras brigavam entre si, Magrinho, para disputar o ego deles. O Júlio lembra disso, o ego deles era enorme. É, até hoje. É, aí esse ego desses caras fez a luta livre fazer o quê? Ser minimizada. Porque faltou união, então. Porque você... Faltou muito, porque quando você popularizou o esporte, porque a luta livre tinha tudo pra ocupar esse lugar, esse vácuo do grappling. Uhum. Ela poderia ter sido esse vácuo, porque os caras não queriam fazer no-gi. Quando a gente treinava de pano, a única academia que eu vi que tinha no-gi, Maguinho, isso eu falo aqui no áudio, era o Carson. É, e os caras que eram da Grace, duríssimos, sempre fizeram no-gi. Fora isso, ninguém fazia, parceiro. Foi mal. Ninguém fazia. Então essa dificuldade, Magrinho, assim, ela era real no informe da luta. Aí eu comecei a perceber o quê? Treinei muito tempo com o Joil. Quando eu fui pro DCC que eu voltei, a primeira coisa que eu vi, tirando o Joil, que eu conhecia, e falei, pô, cadê os caras da luta livre, meu irmão, vindo aqui treinar com a rapaziada do jiu-jitsu? Cadê os caras querendo aprender? Cadê os caras entrando nas competições? Nós falamos, eu e o Joil, eu lembro disso, não fosse hoje, tu falou aqui na minha mente, pô, nós temos que adequar a nossa regra pra DCC. Irmão, os caras brigando dentro de federação, lembra? Uhum. Saindo na mão dentro de federação. O Jefferson e o outro lá, os generais, os capitães da luta livre. Porra, aí eles criaram esse vácuo, irmão. Eram putas atletas, tinham bons atletas, mas enquanto a equipe não se uniu, a luta livre tinha. A gente brincava, né, Gil? Luta livre de calcinha, ele não gosta que fala. Quem? Os caras usavam calça de kimono, porra, quem de faixa. Quem eram os generais da luta livre, por favor? Os caras que eram meus predecessores, anterior à minha geração. Só que eles usavam uma luta livre que hoje eles não querem. A gente luta grappling, a gente sempre foi da nossa escola. Que o Joel sempre falou, não, tá aí sem adereço, sem pano, que o Leitão falava lá, e o pai dele. Meu irmão, os caras usavam calça de kimono. Hoje eles já esqueceram disso, né? Aí usavam calça de kimono e faixa. E aí, isso criava entre os grupos da luta livre, fazia um evento dos caras. A primeira equipe a entrar nos dois lados foi a minha. Antes da minha equipe entrar, ninguém entrava nos dois lados. Não, aqui eu não vou entrar. Aí o outro tinha, não, aqui eu não vou... Enquanto isso, Magrinho, o jiu-jitsu fazendo evento, crescendo, montando federação, grupo, patrocínio. Aí aparece um cara igual o Valide, que tem um puta mérito. Fez nome em cima do Joil, porque ele tava crescendo. E, porra, o Joil era o cara na época de 70, abriu o peso pra lutar com ele. Eu falei pra ele não lutar, porque eu tinha treinado com o Valide na época. Era bem mais forte. Então, coisas assim. Os caras foram pegar, botaram big patrocínio, eventos, luta casada. Tinha um grana, o bagulho começou a tomar... Teve mais organização. Meu irmão, né? Muito mais. E aí começa a ter visibilidade. Você tem visibilidade, você tem o quê? Número de atletas crescendo. Aumentou o contingente de atletas, aumentou muito. Você passou na peneira, você vai ter muita gente boa. Não, e tem isso um... aconteceu com a luta livre, na minha percepção. E tem uma coisa no jiu-jitsu que... No meado da década de 90, só uma parada que... É o que a gente tá falando disso. Que às vezes passa batido.
o jiu-jitsu entrou na Globo através da Malhação. Isso. Que era o quê? Eram jovens, era uma sériezinha jovem. E tava lá. O cara do judô era o bonzinho dando e o outro era o... Era o Cláudio Arres, né? Então, enfim, um era campeão. Enfim, o jiu-jitsu começou. Começou a passar na Globo. E Maurício Matar, um bonezinho da Federação de Jiu-Jitsu. Tinha o cara que era bonzinho, o cara todo zen e tal. Aí começou... A galera começou a ver o pessoal tomando açaí e tal. Já tava dentro da Globo, né, cara? E influenciando a geração, pra tu ver que... Pô, quem botou? Quem é o roteirista? Quem teve lá, entendeu? Quem... E a prefeitura do Rio ajudou muito. O Zé Moraes é um cara que ajudou muito, né? Porque o que acontece? A mim, não. Não, eu não vou falar do Zé, a mim ajudou. Aí o que acontece? A mim, não. Ele pegou o jiu-jitsu, porque ele tinha um jiu-jitsu lá no Yacht Nunca Club. Tinha patrocínio. E ó, bum, rejetou. Nunca. César Maia fez evento pro Rickson lutar. Posso falar? Aí, pô? Meu irmão. Tá bom. Eu vim ter patrocínio depois de velho, cara. Mas na época do Vale Tudo, na década de 90, na época saiu esse patrocínio aí do Zé Moraes, né? Aí tinha que ter o conhecimento, muitos foram peixada, o pessoal... Maioria, né? Maioria, pessoal do jiu-jitsu, né? Todo. É. E alguns da luta livre também, que era sempre envolvido com o negócio de política e tudo, que sempre... Mas jiu-jitsu tem muito isso, cara. Até agora que os caras estão colocando esse projeto aí de colocar jiu-jitsu nas escolas, né? Tem um projeto aí. Não entrou em vigor por conta da pandemia. Pô, se tu for ver as vagas que eles vão dar, é tudo nego de peixada, mesmo. Mas sabe por quê, bicho? Aí tu pega meia dúzia de gato pingado que nunca saiu na porrada em lugar nenhum. O Fux é mestre de jiu-jitsu do STF, sabia disso? É mesmo? Cara, aluno do Pinduca, do Castro, esses caras. Aí a força que os caras vão ganhar, é isso que eu sempre falei pra eles. Se você não tiver nesse meio aí, a força que os caras vão ganhar é absurda, bicho. Absurda. É, foda. A luta acabou que ficou muito parecido com o futebol, né, cara? Não adianta só tu ser bom, tu tem que ter quem? Tem que ter alguém. E eles são bons, tá? Eu não tiro o mérito dos caras, não, bicho. Os caras são bons, mas muita gente também não merecia estar ali, não. Cobra. Não merecia. E muita gente Um exemplo prático é como é que você pode ter uma seleção no Rio de Janeiro, na época, e não ter o Eugênio e não ter o Joil. Pelo menos o Eugênio e o Joil tinham que estar com a gente nesse negócio da luta livre. Tinha o Beto que conseguiu pro Antoine, até porque eles eram atleta olímpico, o Beto Portinari. Pô, Portinari é um cara que me ajudou muito. O Beto, meu professor de wrestling. Agora, tinham que ter pego o Joil e ter colocado. E quando você isola um grupo, o que eu mais vi foi isso. Eles trabalhavam assim, ó. Igual aquele negócio do Vasco. Quando o Vasco da Gama era o Vasco da Gama, lembra? Com o Eurico? Meu irmão, a galera. Todo mundo dos caras tava no esquema do Vasco. Murilo, Vitor. Geral, e todo mundo Mengão, pô. Eu ficava até zoando, que nessa época eu treinava os caras. E aí o que acontece? O Joil é um cara que assustava. E aí tu vê aquele falando, pô, ele até não teve hoje patrocínio, meu irmão. Tu imagina um cara atleta que nunca teve patrocínio. É verdade. Imagina. Você treinar, na época a gente treinava, o nosso treino, né? Às vezes era mais pesado do que o próprio Vale Tudo. Às vezes a gente se machucava muito mais nos treinos, que nosso treino era muito pesado, cara. Mas naquela época não tinha estrutura de treino, tipo assim, não tinha luva acolchoada, não tinha essas paradas assim. Vocês saíram na porrada, no pelo mesmo? É. O treino não era tapa na cara, era cotovelada. No treino. No treino mesmo. Mas isso que era o treino. Por que a gente treinava isso? Porque você vai lutar o quê? É isso. Então você tem que treinar isso. Tem muita gente que treina errado, né? Tem gente que só faz preparação física e nada. Anda de bicicleta, anda de patins, mas cadê o treino de porrada? Tem que ter o treino de porrada. E o Mike, a gente fala muito, entendeu? Isso, né? Ele tá falando de especificidade. Específico. Você pode complementar, né, com corrida, com natação, mas o treino mesmo de porrada... Parte física é 20%. Física é um treino. Pra mim, parte física é 20%. E cabeça. Cabeça é muito importante. Mas a cabeça, ela vai de acordo com o teu treino. Os treinos eram porrada mesmo. O Jô tá falando aqui, né? Porrada, era tapa, cotovelada, botar pra baixo. Então, só pra galera se situar, que às vezes tem muita gente nova... Não tinha nada na mão. Que acompanha a luta hoje, não tem noção do que era, né? Pô, a década de 90. Regra, 30 minutos. Ou round de 10, tá? Às vezes tinha de 10 também, lembra? Eles foi mais pra frente. Começo os torneios de daqueles freestyle. O freestyle era 10 minutos. Eram 10, eu lembro. Mas do freestyle, o IVC, que a gente treinava, depois IVC era 30. E outros eventos, 30 também. Aí a gente treinava, lembra que você fazia 3 rounds ou 4 de 10, lembra? A gente alternava. Eu, Danilo, você... aí ficava você no meio, Marcelo, eu, Danilo. Não, mas quando tinha lutas de 30 minutos, a gente ficava, por exemplo, eu ficava no meio e fazia mais de 30 minutos. Cara, uma luta de 30 minutos, tu lutar 2 de 30 minutos, é quase uma maratona quase que tu tá fazendo ali. Pô, eu lutei 25 minutos pelo cinturão.
Você não tinha um minuto de descanso, era 30 direto. 30 direto. E valendo tudo. Eu não quero nem pensar em lutar de novo, estou até me aposentando. Imagina lutar 30 direto. Mas é diferente, sabia? Que você, por exemplo, você luta, não, mas vai você luta mais. Com mais intensidade. É, não, sim. Eu, eu preferi lutar 5 rounds do que lutar 3. Eu lutei muito melhor 5 rounds do que 3. Porque eu tenho mais tempo pra poder trabalhar. 3 rounds, acaba que tu perdeu o primeiro. Tu tem que correr difícil. Atrás. Porra, tu tem que ganhar o segundo. É. E se tu ganhar o segundo ali e perder o primeiro... Você luta 5. 5 rounds e 5. Tu tem que lutar quando por tu... último, mais pressão ainda. Quando tu aumenta perder. O tempo, quando, eu lutava com 10. E o pior é quando amarra a luta, né? É. Eu já perdi algumas lutas, assim, de não sair um sangue, não corte nada. E não tem, assim, perdi por ponto, o cara... E não tinha interrupção do juiz nessa época, né? Não, não tinha. Botava não pra botava... baixo, ficava na quadra, mas não batia. Fazer até que eu saia com o rosto limpo. Cara, um lutaço que eu vi tu fazer, que eu nunca vou esquecer, que foi no início, com o Crésio, um dos melhores alunos do Carson, lá em Niterói, tu lembra dessa luta? Que tu deu-lhe uma joelhada, aí, depois você vê isso aí, mas uma joelhada, meu irmão, qualquer pessoa hoje caía ou... Cara, o cara absorveu aquilo pra você ver como é que o negócio era. E... Tu tomou? Não, ele tomou? Não, ele deu. Ah, eu dei. Deu. Tu lutou essa luta, se eu não me engano, a gente treinou, tava com o ombro machucado, se não fala na minha memória. Alguma coisa tão não, assim. Não, nem lembro. A do Crésio foi a segunda luta. Tu tinha quantos quilos naquela época? 69. 69, esse sempre era tive. Peso? 69, 70. Tu lutou com o Pelé com esse peso também? Com o Pelé eu tava um pouquinho mais pesado, acho que com 73, 74. Mas nunca passou nem de 80? Não. E como é que eles dividiam o peso naquela época? Eram duas categorias, tipo acima não, de 80 Não, Não perdia peso pra lutar. Tinha do freestyle. Não, eu nunca perdi peso pra lutar. Nunca perdi. Sempre lutei com pessoas acima do meu peso, então não tinha que perder peso. Na verdade, eu tinha que ganhar peso, né? Mas como é que vai ganhar peso? Você vê, hoje eu tô com a mesma coisa. Tô com 74, 75. Com 53 anos. Não, então, mas assim, qual foi o adversário mais pesado, você lembra, mais ou menos, assim, o cara mais pesado que tu lutou nessa época? Cara, o mais pesado foi o Mark Ear, na Inglaterra. Mark Ear era aquele negão grandão que tinha o... Tinha não, ainda tem o chute mais rápido do UFC, 7 segundos, nocaute mais rápido. Porra. Uhum. E nessa luta, foi lá na Inglaterra, a categoria era até 83 quilos. 83. E eu pesava 72, 73 nessa época. Já tinha aumentado um pouco, né? De 69 para 73, pô, tava forte tava pra caramba. Tava forte, na época, tu até achava que era forte. 73 quilos. Só que eu não podia lutar com 73 quilos. Eu tinha que lutar com 83 quilos. E o que eu fiz pra poder fazer pra bater esses 83 quilos? Tava frio na Inglaterra. Eu pesei na época de calça jeans, casaco de couro e fui botando peso de 1 quilo. Que isso? É, pra poder bater, senão eu lutava, não podia lutar. Aí bati os 82, 81, alguma coisa assim. E quando eu tirei essa roupa toda pra tirar foto, né? Quando ficamos de frente a frente, aí todo mundo viu e falou assim, pô, é impossível esse cara bater 83. A diferença era muito grande, muito grande, muito grande. Já era em cage ou era em ringue essa luta? Não, foi em cage. Em cage já, né? Prefere lutar cage ou ringue? Tá aí, uma boa pergunta, cara. Já lutei tantas vezes, tanto um, tanto outro. Meu sonho é lutar no ringue. Cara, se o ringue tem a redinha embaixo, igual o Battarelli fazia... Não, é bom quando não tinha. Não, mas aí, às vezes, o cara foge. Mas era na regra, na época, podia sair. Você podia sair até 3 vezes. Eu tive uma luta com o Claudionor Cardoso. É Claudionor Cardoso, do jiu-jitsu. No freestyle que eu lutei lá, eu lutei até... com dois caras, né? Esse freestyle era tipo GP, né? Era um GP. Eram três na noite, lembra? 3 lutas numa noite. Essa era a regra de 10 minutos, né? Essa era de 10. Era 10 rounds de 10 minutos. E o terceiro era 30, um de 30. É, um de 30. E teve uma situação que ele tava... Acho que tava na... A gente caiu, ele caiu no 100 quilos, tava muito perto das cordas. Eu fui, empurrei, que saí. E voltei em pé e ganhei a luta. Você tem que jogar com a regra. Se você pode sair 3 vezes, né? Por round... Exatamente. Você tá na situação que eu vou ficar ali fazendo graça pro outro? Eu tenho muita vontade de lutar. Como tu foi prejudicado, lembra aquela luta que nós lutamos em Fortaleza, no Maceió? Que até o Batarelli me expulsou. Quando você lutou com o joelho ruim, fez infiltração, lutamos. Aí tu botou o pé pra baixo no início, na regra a gente tinha combinado que não valia levantar. O público do Nordeste mais gosta desse negócio de briga em pé. Aquela é a característica dele. O Joel botou a luta pra baixo, trouxe ele pro corner. Quando ia começar, meu irmão, o Batarelli botou pra levantar. Porra, eu aloprei, comecei a gritar, a xingar, ele me expulsou.
Aí eu de corner fui expulso. Ainda tinha essa porra, o corner era expulso. Tipo futebol. Aí eu falei, pô, cara, isso é sacanagem. Eles são machucados, o Pelé deu uma... Era revanche. Te deu uma porrada de chute. Né? Parece que ele até sabia que eu tava com o joelho machucado. É, você vê, falou. Alguém, alguém hoje em dia lutava desse jeito? Foi quando a gente brigou com o DP. Eu fui pra... Foi Natal? Foi Maceió, que nós fomos. Eu fui pra Maceió. É, hoje eu posso falar, mas na época eu nunca dei desculpa. Hoje não é desculpa. Já se passaram, tem que falar a verdade. Já se passaram 20 e poucos anos. Eu fui pra Maceió, cara, sem andar praticamente. Verdade. Eu fiquei umas 2-3 semanas sem poder treinar, porque eu tinha estourado o joelho. Chegando lá, o Batarelli, que era o dono do evento, ficou sabendo da situação, né? Ah, eu não consegui levar o pé no chão. Eu lembro disso, cara. E aí o Batarelli falou, vou arrumar o médico. Aí, questão de 15, 20 minutos antes da sua luta, a gente vai dar uma infiltração, você não vai sentir nada, você vai conseguir lutar. Pra você ver, eu fui lutar assim. Ah, mas por que que você lutou assim? Uma, é, naquela época a gente ficava sempre assim, pô, se eu não lutar, vão achar que eu tava com medo. Então, era questão, honra, de, questão honra. De honra, entendeu? Honra e burrice também, né? É, tinha um bagulho da revanche, né? É. E também, ainda mais que era revanche. É. Aí achar que tava fugindo. É, tava fugindo, então. Mas também... Jamais eu teria condições de lutar. E ainda lutei 30 minutos. Hoje nós não permitimos. Mas naquela época. Ainda deu um giratório na casa dele. Naquela época. Lutou muito. Mas naquela época as pessoas lutavam por outra coisa, cara. Hoje a galera luta muito por dinheiro. É, magrinho. Naquela época era muito defender a sua escola, defender sua arte. Isso mesmo. Sua bandeira. Vocês lutavam por esse ideal. Hoje nego luta, por exemplo. Tem uma porrada de mulher aqui, meu irmão, que vê uma porrada de coisa na televisão e acha que vai fazer igual, que vai dar certo, que vai lutar no UFC e o caralho, só que o caminho é muito mais duro. A galera luta por isso. Naquela época não tinha essa porra. Quanto mais gente, mais difícil. Naquela época lutavam pra defender tua bandeira. Eu sou Joil, da Luta Livre, do Rio de Janeiro, vou lutar contra o Pelé, a Jutebox e o caralho. Pô, com aquele Derry Gula. Derry Gula foi outro cara mais pesado que eu lutei. É. Ele bateu 80 quilos, mas ele foi lutar com quase 90. Eu fui treinar com ele na barra pra falar com o Joil. Foi o cara que eu te falei que me deu um suplé de frente. Foi o primeiro cara que eu tomei um suplé que nunca ninguém tinha me derrubado. Ele ficou na BTT, né, com a galera dando aula. Um brother, um bom tempo. Ele me mas deu ele um foi a partir daí que ele que a ele, partir que ele dessa luta. Que ele ficou. Ô, Curval. Luta sangrenta, bicho. O Joil me ameaçou de me dar umas porradas uma vez. Será que se ele for na academia treinar, eu vou derrubar ele? O que tu acha? Vocês acham que eu tô velho e tô acabado, né, cara? Eu vou falar uma coisa pra você. Hoje ele tem 53 anos, não vai bater no meu professor nunca, que eu não vou deixar. Eu vou te dar uma costa. Agora, eu vou te falar de boa, Magrinho. Você e o Joiundu seria uma luta interessante de ver. Porque ele era um cara. Eu era um cara muito bom. Você ia ser uma luta maneira, assim, de treino maneiro, porque ele é muito teu estilo, um cara derrubador, trocador. Uma luta parecia ser uma luta legal de se ver, cara. Não assim, vocês brigaram, um treino legal. Pode deixar. Vai dar uns treininhos. Ixi. Tá marcando. Tava no grupo, cara, e ele ficou mentindo, eu não conhecia ele direito. Mas ganhou um bom garoto. Aí foi botar a pilha, eu caí na pilha e falei, caraca, meter porra nesse filho da puta. Ele queria até lutar comigo. É mesmo, amigo, cara, tá maluco, cara. Falei, pode marcar a luta, mano. Pode lá. Ih, tá maluco demais, cara. Os caras são loucos, bicho. Um garoto. Ah, meu Deus. Era só me falar que eu tava com a aqui, ó, tomando refrigerante. Tá com fome, Júlio? Os caras compraram uma porção de salgado, mas por tudo com carne. Anos sabe limpo, que eu sou vegetariano. Nunca foi isso. Aqui, cara. Quanta coisa aqui, ó. Para. Tem nada pra comer. Tu nunca foi vegetariano. Tá ficando velho agora, babão, maluco. Velho não, cara. Evolução tá aí pra isso. Ah, evolução. Porra. Evolução. Nunca agora virou evolução agora. Ué. Sou um cara inteligente. Ah, cara. Joil. Ah, amor, inteligente é teu filho, pô. Manda um abraço pra ele. Eu tenho uma foto com o filho dele, o moleque me dando estrangulamento. Não bate no meu pai, não. Perguntei pra ele. Cadê teu filho? O filho dele foi oficial da Polícia Militar, pô. Isso já é um orgulho, que é uma das coisas mais difíceis. Eu falei, cadê tu chegou aqui? Não, meu filho passou pra 4 concursos delegado. Agora é delegado federal. Eu falei, caramba, bicho. Isso é um privilégio. Um garoto muito inteligente. Ele passou, mas ainda não tá trabalhando, né? Vai ver qual que vai aparecer. Muito legal, bicho. Muito legal. Inteligente. Rafael, muito inteligente. Muito, muito bacana. Um abraço, Rafa. Tu tem um background de Muay Thai, né? Você treinou com o Luiz Alves, com aquela galera toda lá. Eu tava vendo, tava vendo as fotos aqui da... Quando tu entrava pra lutar, tu tinha uma estratégia, claro que depende muito do adversário e tal, mas tu sempre tinha aquela estratégia fixa, vou botar pra baixo, ou tu sentia a luta, tu era um cara que saía na porrada ou buscava mais a queda? É, eu treinei Muay Thai lá no Luiz Alves, treinei um bom tempo lá, treinava também muito particular com ele, né, puxar muita manopla, coisas pra luta mesmo. E lá na boxe era complicado.
tinha só fera, cara. Pô, Marcelo Aguiar, Peu, Pinguim. Peu, cara. Porra, Peu, professor do Babalu. Pedro Rizzo treinava Pedro lá, Rizzo, o Alex Gazé, o Arthur Mariano. Gazzella. Cara, o Ângelo, pra você ver, eu tenho 27, 37, 38, 9, 41, 2, 43. Tenho 45 lutas de vale tudo. Caralho. Nunca, nunca meu nariz saiu sangue. Meu nariz. A cara corta o tempo todo. Minha cara é muito fácil de cortar. Mas nunca tiraram o sangue do meu nariz. E no treino de Muay Thai, o Ângelo, cara, me deu um soco. Porra, escorreu. Eu falei, caraca. Era, lá era complicado. Porrada na boxe comia, thai, né? A porrada comia. Ali era muito difícil. Os treinos ali é... Ah, vai lutar com... Ah, o Peu ainda. Tinha um Peu, que era o mais leve. Porra, é, sinistro. Peu era. Ah, treinar com o Peu, que é levinho. Vai entrar na porrada. Levinho, só vai entrar com Marcelo Aguiar. Vai entrar na porrada. Vai entrar, entendeu? Marcelo, com quem você treinasse, cara? Era porrada. Não tinha. E ninguém desviava, não. Quem é o cara que vocês dois treinaram naquela época que vocês falavam assim, porra, meu irmão? Era ruim. Tipo, tu olhava, tinha que fazer um round com ele e pensava que ia dar merda. Tem alguém? Cara, o Marcelo Aguiar é o treino mais pesado que eu tinha lá. Eu ia falar agora isso. É, o Marcelo Aguiar a gente treinava. Lá, lá no sobrado. Porra, eram 10 a minutos. Porrada saía, mas quando você via assim, pô, são dois inimigos, os caras se odeiam. É. Mas não, a gente treinava sério pra não se machucar. E ao contrário, um cara muito bacana. É, você muito. Também sempre foi um cara muito, muito duro, mas muito bacana de treinar. Nunca. Era um cara que treinava muito duro, mas assim. Nunca foi de machucar ninguém. Nunca machucou ninguém. Aquela maldade, não, né? Pra machucar. Não, machucar. Não. Eu coloco o Marcelo também, dos treinos que eu fiz lá. Claro, do nosso peso. Aí tinha, porra. O Pedro, Ebenezer, é outro naipe. Agora sim. Pedro não dá pra você. Ebenezer também é muito pesado. Não, pô. Quem? O Pedro não dá pra você. Quando ele aparecia lá no Pedro Rio? Não, eu treinava com o Depedro, treinava com o Ebenezer, que era mais pesado. Pô, mas 100% assim. Depedro, caralho. Mas 100% assim. Se eu vou falar aqui da tua luta, voltando lá pra falar de Depedro, nessa luta do Maceió, que desse com o Pedro, foi quando a gente brigou com o Depedro, se irmão de expulsar o Depedro da academia, que bateu no Depedro, tive que te segurar. Foi inferno, que o Depedro entregou a luta pro Carlão. É, pô, Pedro Depedro, ele cismou que entregou a luta pro Carlão, que é o nosso amigo. Aí ele cismou de pessoa fofoqueira da academia, meu irmão. Aí ele bateu no Depedro. Então o Depedro é um cara muito bom, sempre foi muito bom, mas não era assim. Não, mas era. Depedro era bom, se o Pedro sim, viesse, era bom. Se o Pedro era viesse, muito resistente. Era não, muito mas resistente. Mas não era um cara igual o Marcelo Aguiar. Pra mim, não, não é duro de sair na porrada. Não, era mas difícil. Se o Pedro viesse 100%, São Paulo, né? É, Pedro é. Se o Pedro viesse 100%, dava pra treinar com ele? Não, não, não. Dava pra bancar? Quem? Pedro Rizzo? Não, cara, você era mais pesado, mas a gente treinava. Não, sim, mas assim, se ele viesse, eu, já dava pra bancar, lá, não. Lá mas ele não era tão pesado nessa época. Era não, sim, pô. Sim, mano. Não, ele é. Eu tava vendo as fotos dessa época. Eu tinha menos de 115. Não, eu treinei com Ruas, cara. Novo, eu treinei com Ruas. A gente sempre treinou, não tinha esse negócio de vai treinar só com um cara do seu peso. E equipamento? Até porque eu era um dos mais leves da academia. Aí a pergunta dele, foi uma pergunta. Equipamento. O que é equipamento? Tinha. De proteção? Proteção. Ele tava aqui quando eu perguntei. Proteção. Não tava. Tinha isso não, cara. Caneleira, boa. Que caneleira, mano. Caneleira. Porrada com medo. Caneleira com kick. Se tu botasse caneleira, os caras ainda te sacaneavam, né? É, se botar caneleira. Essa porra, tá molezinha. Eu tenho uma visão. Mas isso é uma coisa que evoluiu. Eu tenho uma visão loucura. Eu tenho uma visão. Na minha visão, o Marco foi um cara que teve muita visão de luta. Teve muita visão de luta. Entendeu que tinha que treinar tudo, sem vaidade. Primeiro que muita gente. Mas pra mim, o Pedro Rizzo foi 30 mil vezes mais lutador do que o Marco Rua. Eu acho que se a gente colocasse o Pedro Rizzo pra lutar hoje, com muitos pesos pesados, ele lutaria tranquilo. Eu tinha essa visão. Eu sou acho arriscado mesmo. De falar. Eu não sou dessa época, mas o pouco que eu vi, que eu assisti, eu vejo que QI de luta, o Pedro lutou o Marco, muito mais do que o Marco era assustador. Eu lembro quando ele chegava na academia, todo mundo tinha medo. Né? Vamos falar a verdade. Um montão lá corria. E um tapa do Marco, eu levei uns dois, cara, não dava pra treinar. Se o cara metesse, era complicado. Ele tinha um forte... Onde que você encostava ali, ele te machucava. Agora, o Pedro Rizzo, cara, eu assim, não é porque eu só admiro e é meu amigo, como é o mestre Joel, assim... Pedro, pra mim, ele é o fenômeno que nasceu fora do tempo. Pedro é um cara que se tivesse hoje aí no UFC, nesse tipo de regra, isso é difícil de ganhar ele, cara. Difícil. Cara, com a mão, lembra, Gil? Uma mão, igual exatamente, um tiro. Exatamente isso que eu tô falando. Eu acho que ele foi aí, muito mais lutador que ele. Aí o cara, fez mais... Aí o cara, assim, porra, eu vou avaliar o Pedro quando perdeu. Pô, tava sem treinar, despreparado pro Russo lá, que ele foi fazer aquela luta de final de carreira. Cara, o Pedro treinado, eu não vejo ninguém... Foi o Fedor, né?
É, mas não tava pô, treinado. E o Feda. Mas mesmo assim não foi pra qualquer um. Com o Carito 9 também. É, cara, eu vou falar com você. Final, o Pedro treinado no auge legal, lá com 20 e poucos anos, igual eu vi o Joil, esses caras não perdiam pra ninguém. Não, não sei se ele pegaria o Feda ou não, mas... Ah, cara, eu não tenho dúvida. Seria uma um lutão. Luta boa. Na regra, Feder era sinistro. Na regra do UFC, pra o Pedro se adaptaria foi... melhor. Pra tua melhor, é o melhor peso porque uma coisa é a regra do Pride. É. A gente tem que avaliar ele na regra. Ele na era... regra do Pride eu concordo. Na regra do UFC eu não vejo ninguém pra ganhar o Pedro. Como se eu já falei isso aqui, vou repetir. Na regra do UFC, treinado, magrinho, joio, o cara range, ia deitar range, os cabelos. Pô. O range com tudo deu caminho pra ganhar do Pedro. É, cara, mas a regra daquele tempo já não é a mesma de hoje. Não, ele foi roubado. O Pedro foi roubado na primeira. Mas a regra já mudou. Ah, não é a mesma. Na primeira ele foi roubado. Na primeira o Pedro ganhou do Randy Couture. A regra não é a mesma. Segunda... O UFC já mudou a regra. A forma de interpretação de como você luta hoje. Observa a luta de 5, 10, 15 anos. Você que tá mais dentro lutando, pode um pouquinho pra mim, por favor. Você vê que é diferente. Já que você tá falando pra caramba, peraí que eu tenho que ir no banheiro, cara. Tô apertado. É velho, cara. Quando for não, cara, é velho, velho. É de meia hora, mano. Rapidinho, continua vai falando lá, aí. Vai, porra, lá, rapidinho, vai rapidinho. Rapidinho. Magrinho, eu acho que você é o cara que fez uma, você um negócio muito top. É, essa situação do Pedro, do... Cara, é difícil de você não... O Pedro é da minha visão. Eu também acho, pô. É o cara... Eu também acho. Seria o peso pesado hoje do momento. E que conseguiria lutar nesse tempo. Eu acho o Pedro tão, eu acho o Pedro tão mais lutador do que o Marco em si. O maior lutador. Acho o Marco mais lutador. Mas pra Pride, o Marco seria... Mais brigão. É, o Marco não, bom demais. Não, mas pô, mas... O Pedro se encaixa no esquema do UFC hoje, ele deitaria os cabelos. Então, o Pedro, acontece, o Pedro defendia bem, queda. Cara, o Marco é fenômeno, cara. Vocês tinham que ver o Marco treinando, o cara é fenômeno. Eu sou difícil de falar, porque pra mim os caras foram um ídolo, né? Foi meu ídolo. Imagina eu chegar na academia e ver o cara... Marco é um fenômeno, eu nunca vi igual, cara. Um cara avantajado de corpo. Agora, o Pedro dessa geração nova, assim, magrinho, o cara é... Cara, eu acho que o Pedro lutaria até hoje. Lutaria. Pedro... Não, hoje, com o jogo que o Pedro tinha, ele lutaria hoje tranquilamente. O Pedro jovem, chutando pra cacete, como ele chutava. Mão... Com aquele golpe reto, aquele diretaço dele. Não, o direto dele era um tiro de bazuca. E, ó, circulava bem, ele caminhava bem. Uma coisa que o Pedro fazia, que eu acho fenômeno, o cara vinha batendo nele. Quase tu não vê ninguém fazendo isso, uma parada boa pra você. Ele andava pra trás batendo. Andava batendo. Mão, era difícil, quando aquele soco mas são poucas as pessoas que conseguem andar pra trás batendo. Muito. Cara, mas assim, o grande problema de você, o grande problema também, Magrinho... Não tô ligado nisso, não. De você andar pra trás batendo... É com quem você vai fazer isso. Porque o cara às vezes pode fintar o movimento em cima e entrar. É, não, vai pegar. Mas eu tô dizendo, com um bom time. É. Andar batendo pra trás é fácil. Agora, andar olha, batendo com um bom time o chute tá do Pedro, o chute do Marco, esses portos. Pô, o Edson Barbosa nocauteou o Benio. Acho que foi o Benio Derius. Ajoelhada. Ele marcou uma, caiu, aí ficou em pé. O Benio Derius foi entrar, jogou um jab junto. Ele jogou um jab e deu um passo pra trás. Quando o Benio Derius jogou o jab. Pô, ele subiu com a joelhada voadora, meu irmão. Mas pegou no cheio. Pegou, né? O joelho todo dentro da cara. Tá vendo? Essas mudanças, essas alterações... Por exemplo, você falou um negócio legal. Se a gente fosse fazer uma comparação de luta, raramente você via alguém dar uma grande joelhada naquele tempo. Eu não me lembro. Nem treino, nego treinava muito. Por os caras da shitbox também não? Não. Não era uma... Porque te dava muita possibilidade. A luta, a regra te propiciava levar a luta pro chão... O cara que era grappling. Uhum. Você troca, por exemplo, eu trocava a minha. Pô, eu nunca apanhei de ninguém do Muay Thai. Mas não pode ter sido. E eu nunca porque... treinei Muay Thai. Mas também não pode ter sido, porque aqui no Brasil a gente tem uma grande influência do kickboxing, não do Muay Thai. Da galera não usar esse joelho. Porque pode. Não eram todas as escolas uma que boa... tinham. Uma boa. Vai entrar numa polêmica. Não, aí. Polêmica não. Uma boa. Mas uma boa questionamento. Porque não eram todas as escolas. Porque o Muay Thai que a gente aulas, tem, Muay Thai que ele tá falando, verdadeiro, é isso aí mesmo. O Muay Thai chegou, é isso, é verdade. Tipo, verdade. Tem muita cara que defende os a bandeira do Muay Thai, mas são todos... Os caras usavam mais. A galera da shootbox mesmo, hoje em si, naquela época em si, se você pegar, era Muay Thai, mas tinha uma pegada de kickbox. Não, era da mesma escola, né? Na realidade, sim, todo mas mundo tinha uma veio pegada da escola parecida, da mesma escola. Aqui no Rio tinha o Narani e tinha o Luiz, era um... Não, já era não, do Taekwondo, mas eu, tá acho, falando que, eu acho que o Rudimaia também é da mesma escola. Cara, o que tu tá falando do Nélio Naja. O negócio tu tá falando é interessante, eu nunca tinha parado pra pensar. Eu nunca tinha parado é, porque isso, as escolas aqui têm mais influência de kickbox do que de Muay Thai. Na época todo mundo dizia que era Muay Thai porque era, onda, era tudo não, muito não. Novo, né? Mas Muay Thai não tinha de verdade, entendeu? Eu fui no primeiro campeonato carioca no Grajaú de Muay Thai, com essa galera lutando. Você lutou, viu o Babalu lá, depois foi ser meu aluno. Até ficou lá no chão, tomou um chute no saco. Chegou a lutar Muay Thai na regra? Muay Thai mesmo? Lutei, pô. Primeiro campeonato carioca eu lutei.
Tem até uma foto que eu botei lá, o Marcelo Aguiar com o Pedro Rizzo, o Peu. Peu lutou. Acho que tá abaixo aqui, não tá? A galera toda lutou. Naquela época não existia essa parada de amador, não, né? Tipo, luta amadora, não, né? Não, não tinha, não. Não tinha, tipo, era tudo profissional, porrada. Profissional. Tudo porrada. Sim. Lá nos Estados Unidos até o primeiro Vale Tudo, meu. Não tinha esse negócio de fazer como hoje, né? As pessoas fazem 6, 7 lutas amadoras. Hoje tem amador. Nos Estados Unidos é regra. Não em todos os estados, mas pelo menos na Flórida. Você tem que ganhar 5 lutas. Cada comissão, né? É. Aí tu vai ver, às vezes, Júlio. Ah, interessante um isso. Um cara com 2 lutas de MMA profissional. Só que, porra, se tu for olhar o Sherdog do moleque, o moleque tem 16 amadoras. Mas conta no Sherdog as lutas amadoras? Entra, mas aparece igual quando luta o Tuf, aparece lá a exibição. Lá no Polo de lá, aparece que é amador. Não conta como cartel profissional. Começa a contar duas. Mas o cara tem uma experiência fodida, monstruosa. Pô. Um exemplo. Monstruosa. Paulo Roberto, um garoto treina com a gente, filho do Betão. Betão Nogueira. Porra, Paulo Roberto treina comigo e com o Beto a mesmo nível. Tem 5 lutas amadoras. A hora que esse moleque estreia no profissional, ele tá no time bom, sabe qual é? Eu acho que, tipo... Temos que treinar só a cabeça dele, né? As grandes equipes aqui no Brasil... Algumas grandes equipes no Brasil fazem isso muito bem. Aqui no Rio, a equipe que faz isso melhor é do Tatá, a TFT. Mas eu fiz isso. Eu tinha uma equipe muito boa em Maricá, de MMA, né? E os caras eram muito bom no Muay Thai. Começaram a treinar chão comigo, luta livre. Aí eu vi potencial... Aí perguntei se queriam participar de MMA. Aí eu botei, eles fizeram umas 7, 8 lutas amadoras. Não botei ninguém pra lutar diretamente no profissional. Eu estreiei com 17 no profissional. 17 lutas amadoras? Poxa, não, ficou, 17 anos. Documento. 17 anos? Pô, legal. No profissional. Sério? Minha intimidade. Ah, nada, tu tem cara de velho pra caraca. Se liga. Maluco, garoto, tem 26 anos, não é? 26? 25. Ah, garoto, cara. Pô, mas tá acabadinho, hein? Maresia. Maresia. 25 anos tá acabado. Foi o primeiro cara da luta livre, né, pros Estados Unidos? Foi. Na época foi. E também fui o primeiro cara da luta livre. Luta livre não, o primeiro cara do Brasil a ganhar de um wrestling. Caralho. Foi o Gola. Foi o Daryl Gola. É fácil lutar com wrestling, né, cara? É sério, eu acho. Pô. Tu não acha, fácil? Não, Júlio? Que fácil. Vai botar o cara, porra, pra baixo como? Não, mas ele também não bota a gente pra baixo, não. Ah, não. E dão muitas costas. Daryl Gola é campeão. Americano, ele era muito bom. Conta porque tu lutou com um cara, porra. É, da seleção. Conta porque tu lutou com um cara que era fora da curva, porra. Que era um... Mas hoje em dia, Magrinho, tu treina com o wrestling. Sim. Então tu faz sparring. Mas eu acho mais fácil lutar com um cara do wrestling do que com um cara cheio de quina. Porra, dói pra caralho, meu irmão. É porque o wrestling, de novo, popularizou. Você já pegou, mas você treinou o wrestling também. Você treinou. A gente não tinha nada disso, cara. A gente treinava, era luta livre, Muay Thai. Eu treinei wrestling com o Beto, fui treinar, eu gostava, treinei com o Portinari, achava isso. Eu treinei. É que eu treinava só na parte da manhã. Qual era a tua melhor queda? Coach Gary? É, você vai tomar uma. Eu até falou antes. Coach Gary é aquela que eu derrubei o Wanderson, que ele disse que não caiu. Vai tomar, mano. Sabe que toma. Cuidado, hein? Na época, quando a gente lutava, não tinha esse negócio como hoje as pessoas ver o vídeo do cara e tudo. Aí você falou um negócio de regra, como é que eu fazia, né? Cara, eu estudava o cara. Eu não ia com uma tática, tipo, vou botar a cara pra baixo. Se você vai com isso fixo na cabeça, se der alguma coisa errada... Cabeça quebra. Não, mas assim, é porque nessa época não tinha muito vídeo, né, cara? Você tinha que estudar na hora. Começava a luta, sentindo a luta. Por exemplo, o Daryl Gola, né, quando eu fui lutar com ele. Eu já sabia que o cara era muito bom. Eu não tinha visto nenhum vídeo dele. Naquela época, essa porra fazendo luta no GP. Mas ele não tinha vídeo, os caras do jiu-jitsu. Tá vendo a diferença, baixinho? Os caras do jiu-jitsu, Magrinho, já tinham. Quando eu fui treinar na barra com o Daryl Gola, que eu falei que ele derrubou, até fui treinar pra luta, os caras tinham um vídeo, tinham um ringue, treinavam no ar-condicionado, fisioterapeuta, era outro. Paulo Caruso fazendo a preparação física. Olha o nível que os caras estavam e o Joinho não lutava. Foda. E eu lutava em mesmo nível com eles, né? Mesmo nível, cara. Mesmo nível. Quando o cara tive um bom preparo, cara. Até hoje. Vou ficar rico, vou fazer uma estátua tua lá na Libra. Pra gente todo de olhar pra tua cara lá. Ele tá de sarro com a minha cara. É de saco a minha cara. Não, que a gente vai botar a arma. Cair com amigo, pô. Tá maluco? Não, assim, e aí, beleza. Pegando uma na cronologia aqui. Tu começou a lutar com qual idade? Primeira luta profissional. No caso, só existia profissional nessa época. De qualquer coisa, Muay Thai. O ano foi 95. Até porque não tinha muitos, né? O primeiro evento foi em 83. Com o Marco Ruas, né? Peduca, né? O Peduca.
Aí depois teve o desafio da luta livre jiu-jitsu, que foi uma outra equipe lutar, não foi a gente. No mesmo jeito que o Marco lutou com o Pinduca, né? É. Não. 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 Não, o desafio foi depois. O desafio foi em 91. 91. Isso. 91. Nessa época eu já podia lutar. Mas quem foi lutar foi outro pessoal, entendeu? Eu fui lutar em 95, quer dizer, não era tão, você vê, tô com, foi de 69. Na primeira luta que eu lutei o Vitor, lá na Ilha dos Pescadores, que o pau 94, quebrou. 94. Pau quebrou lá na Ilha dos Pescadores. É. Pô, peguei um paraibão grande, porque o cara que eu ia lutar na minha categoria, até 70 quilos, não foi. Caralho. E esse cara que tava lá pra lutar com outro cara também não foi o cara que ia lutar. Casou. Casaram a luta. Aí, porra, Joel, aquele cara tá sem luta ali. Aí levantou, quando ele levantou, eu falei, porra, caraca, vocês me amam, né, cara? Tinha nada pior, não? Não, ele com 80 e poucos quilos, 85. Um paraíba bravo, eu lembro. E eu nessa, em 94, 95, 85, meu peso era 68, 69. Não chegava a 70 quilos. Aí tu acredita que eu não derrubava ele, Magrinho? Só ele contando aqui, eu ouvi. Claro, né? Que não, cara. Não, mas assim, mas na academia tu treinava com a galera mais pesada, né? Sempre, é por isso que eu... E sempre foi mais leve, da gente. Eu sempre fui mais leve e sempre gostei de treinar com os mais pesados. E o Danilo sempre foi mais pesado que ele. Jael, depois que a gente trouxe pra equipe. E Jael foi lutar o DCC porque ele não quis, ele foi pro Japão. Não, mas eu lutei uma DCC, uma seletiva. Não, a gente não sabe disso. Eu lutei com... Como é que é o nome dele, cara? Do jiu-jitsu, moleque bom pra caraca. Puta que... Qual escola? Para esses caras da época. Cara, eu não lembro que tu lutava seletiva pra gente. Foi, tu ia, eu lembro que eu coloquei o Israel no teu lugar porque tu foi pro Japão lutar. Eu nunca fui muito disputar, eu disputei muitos campeonatos de luta livre no começo, mas depois quando começou a Vale Tudo, eu gostava mesmo era da porrada. Então muitos ADCCs seletivas... Eu sempre tinha luta marcada pra ir, pra lutar, entendeu? Eu não é que eu não gostava de lutar luta livre. Não, eu sempre gostei mais de porrada mesmo. Não, e nessa época, 94, 95, 96, foi o que, quando começou a era moderna. A gente fala que a era moderna foi quando teve o primeiro UFC. Ah, lembrei. Porra, Daniel Moraes. Daniel Moraes. Daniel Moraes. Aí eu fui nessa seletiva, cara. Foi no Maitá, se não Daniel me engano. Daniel, que tem irmão, que é o Diego, né? E Diego. É, o Daniel mesmo. Não, sim, mas são os irmãos, né? Daniel isso, e Diego. Isso. Pô, Daniel é Moraes e Diego Moraes são professores de jiu-jitsu do Anthony Pettis. Do Anthony Pettis, do Aaron Faber. E eu não conhecia nada da regra, né, cara? Aí eu lutando, 5 minutos não contava ponto, acho que era assim, alguma isso, coisa assim. Aí quando começou a contar ponto, ele me derrubou, aí ficou na minha guarda. Aí ele conseguia passar, ele passava a minha guarda, aí já acho que era 3, 4 pontos, sei lá. 3 pontos. Aí, quer dizer, aí eu fui, empurrava ele, botava de novo na guarda. Só que eu não entendi, cara. Ele facilitava, ele deixava eu botar pra poder passar. Botava na minha guarda, falei, pô, botei na minha guarda. Aí ele ia, passava o pé mais 3 pontos. Terminou tipo um 12, 13 a 0, alguma coisa assim. Não, caraca, tá vendo o cara não fez, não é que não fez nada. Porra, não fez nada. Ele passou você na guarda. Lembra que tu falou, Matt? A regra, tem que aprender a lutar com a regra. Eu não sabia. Aí como é que entra numa luta? A regra faz parte da luta. Não, claro, tem a discussão lá no rings, né? Que ó, a luta do Fedor com o Arona. Que, pô, o Arona ganhou aquela luta e tal. Só que o Fedor, ele fazia uma parada. O Arona derrubava ele. O Fedor caía encaixando uma guilhotina. Isso contava. E anulava o ponto. Isso contava. É complicado. Se você analisar a luta, porra, pelo nosso prisma, como nós estamos habituados assim, a analisar, porra, o Arona ganhou do Fedor. Mas a regra tem ponto. Mas a regra... É o caso dele nessa luta. Uhum. A regra... Eu treino muito na regra do DCC e sempre me adequo. E gosto, às vezes vocês ficam até na academia, porra, mas... Porque eu acho que a regra do DCC, cara, ela te propicia... Tanto tá na luta livre, tanto é o grappling, tá no jiu-jitsu. A regra que a gente bota no Rei da Luta também é maneiro. Eu gosto. É uma regra mais competitiva, aquela de um ponto. Um ponto pra tudo, sem vantagem, sem punição. Por quê? Essa regra fica parecida com a luta livre antiga, que a gente começou a fazer, porque ela te obriga a lutar. Não dá pra tu amarrar uma luta, meter um joelho, uma passagem e falar, vou amarrar. Porque o cara reverte, tá 2-1, 2-2. O fato de sem punição ajuda a amarrar um pouquinho, né? Mas mesmo assim, a regra é bem aberta. Mas o cara se expõe bastante, o cara tá perdendo. Abre espaço, né? Porque tu se expor pra tomar um ponto... É mais fácil do que tu se expor pra tomar 3, 4.
É, eu sou um cara que luto na regra. É última tá que eu lutei, eu meti um montão de ponta e eu vou segurar mais a luta. Como eu vou fazer agora nesse Mundial. Sim. Se deixar eu derrubar e segurar, eu vou meter 4-5 e vou segurar. Porque pô, quando não tem essa vantagem. Queria, mas não vou conseguir, não. Mundial dia 10 de luta livre. Ah, equipe toda vai lutar, tu não vai conseguir. Não vou conseguir porque eu vou lutar dia 16. Lá não, aí, aí é risco, cara. Vai estar perdendo peso, né? E grana. É a última semana. Envolve, não dá, não. E aí, a gente tava falando, como tava falando, 94, acho que foi o primeiro UFC, né? Foi. E é o mesmo 93, eu acho. 3. Final de 93. Uhum. Não, foi antes. Não, pô. Cara. Primeiro, não. Primeiro UFC. Royce Gracie é 94. 93, o Vitor nocauteou o Vanderlei aqui, cara. Não, 97. Tá doido. Não, tá 97? 97. UFC 94 ou 93, o primeiro. 3, 4. Dá uma olhada aí. Dá uma olhada e aí, que ao é o mesmo Royce, tempo, pô. O Rickson foi pro Japão. Não, Japão 95. Foi 94 para 95. Acho que foram Japan dois anos. Open. Japan Open é 95. Mas teve um e dois. Acho que era 95 e 6. Quando o Rickson é o grande introdutor dessa luvinha. Até essa luta aí, todo mundo lutava igual o Joel, irmão. O Rickson apareceu com essa luvinha para lutar lá no Japão. Triângulo amarelo. E aí, beleza. Aí esses caras foram para lá e tal. Aí começou a abrir dois polos, né? Estados Unidos e Japão. 12 de novembro de 1993. Final de... UFC 1. Tava completando 10 anos. Nessa data, olha. Irmão, 9-3, início 9-4, por isso a gente tava nessa confusão. Então, e aí começou a abrir dois polos, né? Um era os Estados Unidos e mas o outro... Mas o UFC era bem... Tava começando. É. Não, o Japão, assim, o primeiro Pride, né, que eles mas antes do Pride, tinha Universal Vale Tudo Fight. Isso. Eu lutei duas vezes, fui campeão as duas vezes. E tinha vezes. Aquele que o pequeno Japão, lutou também, o Shoto. O acidente foi aonde que aconteceu? Foi no Japão. Mas foi em qual evento? Foi no Pride, no né? Pride, foi Pride 9. É. Como é que aconteceu esse acidente? Pô, eu vou lutar com o Matt Serra, aluno do Renzo Grace. Era com o Matt Serra que tava lutando? É, só luta fácil. Porra, que maneiro, hein? O Matt Serra tem um... Antes, rapidinho, se tu falar isso, o Matt Serra tem um feito no UFC que ninguém alcançou ainda. Ele, em um ano, ele foi campeão do The Ultimate Fighter, da casa, e no final do ano ele foi campeão do UFC, no nocauteou o Jorge Sampaio. Ele foi o único cara que em um ano saiu da casa do Tuf. Só pra galera que tá assistindo entender o nível de luta. Nível de luta que o Joel lutava, né? Pô, sem patrocínio. E que naquela época. Sem treino físico. Não era o Matt Serra que tava tendo a oportunidade de lutar. Não era o Joel que tava tendo a oportunidade de lutar com o Matt Serra. Era o Matt Serra que tava tendo a oportunidade de lutar com o Joel. Só pra galera poder ter um pouco do entendimento. Fumando e bebendo ainda, hein? De quem é essa lenda aqui. Essa lenda que eu vou derrubar semana que vem. Vai não. Fica na moral. Perdoa, Coroa tá com 53, pô. Vai rolar o Tigara ou vai rolar aquela puxadinha? Bom, eu só não tô podendo lutar os campeonatos porque... Claro. Não, porque eu não sou vacinado, senão você deve só. Mas eu também não sou. A gente arruma uma carteirinha pra tu. Arruma uma carteira falsificada pra poder participar. Não, o Greg tá lutando os campeonatos aí, esse campeonatinho aí de... Eu acho legal, Gil. Isso é não, legal. Eu gosto. É legal. Mas não, e aí, no Japão lá, essa foi tua primeira luta no Pride? Não, minha primeira no Japão foi Universal. É, foi Universal. Fight. Isso aí foi 90 e... Lembra o ano? 95, 96. 95, não, 90... foi 96. 96. Nessa época o Japão já tá, porque o Japão antes tinha um Punk Crazy, lembra? Já tinha Punk Crazy. Tinha Punk Crazy, aí tem uma série de eventos. Foi GP também? Universal ou foi luta... Não, no Universal foram três lutadores nossos lá da academia. Foi eu, De Pedro... E o Ebenezer. E foi outra equipe também da luta livre com mais três lutadores, né? Foram seis. E também lutou o Valide e o Carlão Barreto, de brasileiros. Maneiro. Oh, legal, é. Oito. Universal. Legal, né? Universal Vale Tudo na época era tipo o Pride, todo mundo que lutava nesse evento, entende? Conclui agora então. É. Aí logo depois teve o Pride, né? Logo depois começou o Pride, eu acho, mais ou menos nessa época, né? 95, 96. Que foi o. Teve aquele evento do Rickson primeiro, Japan Open, que explodiu. Japan Open, que ele ganhou lá, que o rapaz ficou. O Rickson ganhou na final concordo, dele. Não. Rickson é o cara. Que cara? Rickson é o cara. E fala um cara bom que ele lutou. Rickson. Vamos falar, quer falar agora? Do cara. O Marco não quis lutar com ele. Hã? O Marco não quis lutar. Isso aí você tá dizendo. Não. Isso aí a tá galera dizendo. Da Luta Livre naquele documentário contando a história falou que ele não quis lutar. Quando eles foram querido, lá no boc... não eu tô te perguntando lutar. Qual foi a luta não difícil que quis. Ele fez. Ninguém queria lutar com o cara, pô. Quem não queria, cara? Quem queria lutar com quem ele? Quem não queria com o Sakuraba? Ele pediu mais 2 milhões pra lutar, cara. Por que que lutou com o Sakuraba na época? Mas o filho dele, o filho dele cara, morreu, cara. Olha só. O filho dele tinha morrido na mas olha o Hugo, só. Hugo eu... não era um bom atleta, não, Hugo. Hã? O Hugo era um bom atleta. Quem? Hugo.
Ficou famoso depois da tapa na cara que não ele tomou. Não fica me olhando não, pô. Quem? Quer que eu fale? Não, continua. Hugo ficou famoso depois da tapa na cara que ele tomou e depois entrou na porrada. Rickson é o melhor da história. Bom, posso completar aí? Fico puto pra cara com essas porra. Continua, vai. Eu acho que Rickson fenomenal também, bicho. Cara, pode ser de kimono. Sem kimono, não. Invicto. Quantas lutas? Em tudo. Em quantas lutas de 300, vale tudo? A vida toda. 300? 600. Porra, pera aí, cara. 600. Se ele tiver 10 lutas de vale tudo... 600. E 600? Então eu tenho 1000 e poucas treinos de academia, conta? 600. Ah, vai tomar no cu, Magrinho. Ah, desculpa, gente. A mala aguenta não, cara. Vocês têm das lutas onde, cara? Você é maluco? Pô, posso terminar de falar? Não, vai. Vou embora dessa porra. Cara, você tá aí, o cara tá falando do Rickson, tu tem que ouvir também, cara. Eu ouço. Bom, eu bato palma pro Royce... Que lutou com os caras, mesmo não sabendo nada de chão, mas lutou com os caras pesados. Cara grande. Quando o Rickson lutou com... Eu fui na academia do japonesinho que ele lutou. E outro na academia. Sabe como foi ele essa luta? Com o mestre do Sakuraba também, pô. Quem? Com o mestre do Sakuraba. Quem? Aqui. Takada. Quem? Takada? O marmelheiro? É, o marmelheiro. Se eu lutar com o Takada hoje, eu rebento ele na porrada. Hoje? Hoje, com 53 anos. É aquele... Ah, Magrinho, para de falar besteira. E aquela luta do Marcólio? Aquela luta do Marcólio? Para de falar merda, cara, porra. Aí o Takada era ruim. Rapaz, pra caralho. Rapaz, o Rickson fez a parte dele lá, defendeu o Brasil. Em 95, tem um mérito dele. Cara, eu não tô tirando mérito, eu tô falando que ele não lutou com ninguém de nome, cara. Bateu no Hugo. O japonesinho que ele lutou. Bateu em todo mundo na rua. Sabe bateu no Hugo, o Marco não quis lutar. Pronto. Ponto. Bateu no Hugo duas vezes e o Marco não quis lutar. E os próprios caras reconhecem que ele é bom, todo mundo. Eu lembro que o Paulão, quando eu treinei com o Paulão, você lembra disso, porra, que deu aquela confusão com o outro lado da luta livre, que eu fiquei no corner do Paulão, que a gente era amigo, treinava junto. Porra, o Paulão falou pra mim que treinou com o cara pegou o Paulão, passeou o Paulão. O Paulão era duro pra caramba. Então, alguém tá falando que o cara é ruim? Não. Tô falando que não vale tudo, ele não tô com ninguém de expressão. Zulu não conta. O Zulu não conta? Não conta, cara. O Zulu fazia marmelada, cara. Aquela luta foi, eu tava lá. A luta foi marmelada. Que isso? Lutou com o Takada, outro marmeleiro. Lutou com um japonesinho, que é mais leve do que eu fui na academia Yuki do japonês. Nakai, Yuki Nakai. Isso, eu fiquei sabendo. O Rickson fez ele lutar duas vezes pra ele lutar pra na final com o Rickson. Por ser o Rickson, ele já tava na final. O japonesinho lutou, ganhou, ficou todo arrebentado. Aí o Rickson pediu pra ele lutar mais uma vez ainda pra ir pra final com o Rickson. O cara chegou no Rickson já mastigado. Eu fui na academia do cara. Yuki Nakai. Igual é Benezé com... Então assim, não vou falar mal do cara, não tô falando mal, tô falando que lutar... Alguém de expressão, só me fala o nome. De rua não conta, porra. Melhor cara que o Rickson bater lutou... Bater em rua não dá. Não, no cartel oficial dele foi um cara chamado Funaki. Era um japonês. Não, tô falando sério. O do Pancrase. Dos japoneses foi melhor. Cara, em relação à luta contra o Sakuraba, é aquela parada que o Mestre Curval falou. Uma parada meio foda, né? O filho dele tinha falecido. Morrido, cara, é difícil. Enfim, foi uma parada que não aconteceu. Mas, sinceramente, cara, eu não sei se ele pegava o Sakuraba, não. Não, naquela época, não. Sei, cara. Eu acho que ele finalizava o Sakuraba. Cara, o Sakuraba bateu em todos. Era muito liso. Tu não acha que ele finalizava, não? Mas tinha diferença de peso grande pra eles. E o Rickson era muito forte. Eu acho que o Rickson era dele. Pra você ter uma ideia. Mas aí fica difícil de eu falar porque eu sou fã demais do cara. O Rickson, a gente foi pra uma luta que o César Maia fez aqui quando o Amauri perdeu pro Mestre Hulk. Eu levei o Vitor comigo pra ver essa luta. Se aposentou depois dessa? O Vitor foi o único cara que falou que o Amauri ia perder, hein, o Vitor. E aí, o Vitor estiver aí, ele vai escutar. Pô, a gente tava sentado perto do Rickson. O Rickson era um cara com a estrutura física maior que a do Vitor, bicho. Um cara forte. Então, assim, não ia ser mole pro Sakuraba. E muito bom de chão. Mas sabe qual é a parada do Sakuraba? Uma coisa tu vê. Sakuraba tinha um antijogo bom. É, bicho, e o Sakuraba Rickson sabia lutar em muito pé. Bom sabia de chão. O Rickson não sabia. O Rickson era muito bom de chão, mas em pé ele era muito fraco. Sakuraba... Cara, se você pegasse... O Rickson era só pisão Grace, garrava na calça aqui pisão, na braça. Cara, na brabeza. Pisão Grace, pisão. Segurava na... Ah, para de bobeira, cara. Tava no calçado pra mesa, pô. Vocês botam o cara mas pra funcionava, ficar funcionava. Aí, mas falando. Funcionava, cara. Pisão Grace botou pra baixo, pegou e funcionou, pô. Céu, não funcionou aquilo? Não funcionou? Triângulo tu tá aí, amarelo, pô. Triângulo amarelo. Não, assim, eu... Porra, nessa época foi uma expectativa do caralho essa luta, né? Do Sakuraba com o Rick. Só que o Sakuraba pegou uma sequência do caralho. Ó, Sakuraba ganhou Carlos Newton. Pegou... Eu lutei com Carlos Newton. Eu tô com assim que eu voltei da operação, que eu tava todo... Do acidente, eu lutei com o Carlos Newton. Assim, foi, eu ia lutar no prédio 9 com o Matt Serra. Aí foi quando eu fui queimado. Contei, aí te queimou? Eu fui queimado. Foi na entrada, Júlio? Foi na entrada. Fez até bem pra ele ser mais bonito. É. Aquele show pirotécnico. Os japoneses tinham... Chamou todos os lutadores, né? Mostrou o palanque, o que você tinha que fazer, se a gente quer andar até daquele palanque.
né, um quadrado assim, você cumprimentava o público ali e ia em direção ao ringue. Quando chegasse no ringue, eles explodiam aqueles... Eram lança-chamas, tinha lança-chamas em cada ponta e fogo de artifício. Que... Aí dava aquela explosão, ficava um negócio bonito. Só que eles apertaram o botão errado, na hora que eu tava no... Eu tô lembrando você com as algas. Caraca, eu quase morri, o cara tá rindo. Eu só tô rindo que eu tô lembrando com as algas. Eu tô todo fudido, que o japonês trataria com alga, né? Eu tô só rindo, cara. Que alga. Pô, fiquei mal pra caramba. Merda, aí apertaram o botão, é que eu tava bem no meio. Quando eu abaixei a cabeça pra comentar o público... Foi 70% do teu corpo? Foi 70% do corpo? É. E a sensação? Cara, eu tava o corpo queimando, né? Que aí eu comecei a pular, aí eu pulei pra... Quase uma cambalhota pra trás desse palanque que era alto. As pessoas já não me viram mais. E a primeira pessoa a me socorrer foi o Libório. Eu comecei a gritar fogo, fogo, fogo. Só que ninguém viu fogo no meu corpo. Era coisa engraçada aquele fogo. Aí quando o Libório chegou perto, a pele começou a escamar assim, a abrir. Vai soltando, né? Vai soltando toda. Eu falei, cara, o cara tá pegando fogo. Aí ele pegou uma toalha. Mas chegou a pegar fogo, fogo? Ficar com fogo assim no teu corpo, Júlio? Não, eu tava pegando fogo, mas não era aquele fogo que aparecia, que você tá em chama. Achei que tivesse em chama mesmo. Era um fogo diferente, não tem como explicar, cara. Mas tava correndo tua pele, tava só te queimando. Eu tava pegando fogo, mas o fogo não aparecia. Era um fogo tipo invisível. Não tinha como apagar. É. Aí quando eu falava fogo, ninguém, que fogo, que fogo. Aí quando começou a ver minha pele, né? Pô, cada pegando fogo mesmo. Aí o Libório foi primeiro. Libório, o Renzo. Ricardo Libório. Pô, que situação ruim. Gente boa. Renzo também chegou logo em seguida. Os caras te indenizaram lá bem? Bom, eu poderia ter saído de lá milionário. É mesmo? Fiquei 2 meses internado, fiquei mal pra caramba. É, no Japão. Japão. Fiquei sozinho. Pagaram por tudo, né, Ju? Pagaram tudo. Mas só que eles foram tão espertos que assim que eu fui queimado e fui pro hospital, 2 horas depois, a equipe toda do Pride estava lá. Já com papelzinho de indenização, com documento para assinar. E eu fiquei pensando assim, falei, caramba, quando eu estava a caminho do hospital, né, que estava com dor para caramba, e eu gritando para me dar alguma coisa, poder passar dor, uma injeção, um soco, eu queria apagar. Era muita dor. Eu sentia meu corpo ainda queimando ainda. E eu ia pensando assim, no meio do caminho, pô, com dor pra caramba. Falei, caraca, agora eu não vou lutar. Não vou poder levar o dinheiro pra casa que eu precisava na época. Falei, caramba, e agora? Pô, ainda sofri esse acidente. Quer dizer, eu nem sabia que o evento tinha culpa. Né? Que foi o erro do evento, né? Eu tava tão assim, sabe? Deslocado. Aí cheguei no hospital... Aí foi quando eles me envolveram todo com aqueles papel laminado lá. Cara, eu sei que foi terrível. A cada dia que eles tiravam, eles me enrolaram todo, parecia uma múmia. E a cada dia que eles tiravam aquilo e raspavam minha pele, tinha que raspar porque a pele estava morta, né? E começa a feder. E a dor? Vinha aquelas as enfermeiras com os escovões, ia passando o corpo todo. Nossa Senhora. Eu falei, cara, eu podia xingar, que eu não entendia porra nenhuma mesmo, né? Mas como xingava, mano? Mas que dor, mano. Falei, pô, pensei que era só depois da queimadura ia passar, né? Ia recuperar e tudo. Todo dia, cara. Todo dia? Foi quase 30 dias tirando, botando aquilo, tirando e passando escova e tirando aquela porra toda. Nossa. Mas quando o dinheiro você falou, eu era pra ter ganho muito mais do que eu ganhei. Se eu tivesse bem assessorado na época, eu teria ganho muita coisa. Porque eu não tinha noção do que aconteceu. Quando os japoneses ofereceram uma grana, eu ia lutar por 2.500 dólares na época. Já era um bom dinheiro na época. O dólar estava R$5, estava como está hoje. Era um bom dinheiro na época. Um poder de compra maior, não dá para parar, é difícil. É. Aí os japoneses vieram com um contrato de 50 mil dólares. Aí eu falei, caralho, 50 mil dólares? Olho, né, porra, pelo que eu ia lutar. É, mas assim, porra, eu não estava entendendo por que de me dar 50 mil dólares. Imaginou, se ele podia ter vindo de lá com, sei lá, 1.800.000. Ó, 1 milhão. Eu vou chegar aí. Aí eu fiquei só pensando assim, eu não conseguia falar porque eu estava todo queimado, né? Aí o intérprete foi traduzindo e falando, João, eles estão te indenizando pelo que ocorreu, pelo acidente e tudo. Aí que eu entendi... Que eu tava começando a entender, falei, porra, tá me indenizando, então a culpa não foi minha, pra mim a culpa era minha. Parece que eu tivesse entrado no fogo, errado, sabe, no lugar errado. Aí eu fiquei pensando assim, aí eu olhei pro meu técnico na época, pro meu empresário, e todos os dois falaram, você que resolve.
Só que imagina, naquela situação que eu tava, eu resolvi o quê? Eu só pensava assim, tá vendo? Pô, eu ia ganhar 2.500 dólares, e o cara tá me dando 50 mil. Olha que doideira, se fosse 20 cara. Lutas. Mas né? Tá vendo que doideira que esses caras eram? Esses caras prejudicaram a vida do cara, bicho? Um coach de merda? Aí eu falei, aí o cara falou assim, Joel, se você pedir mais, eles pagam. Aí eu com medo de pedir muita coisa e acabar não pagando, né? Se você tem uma assessoria boa, que a melhor coisa era Sérgio Battarelli. Battarelli? É. Aí a primeira coisa que, se eu sou empresário, eu ia falar, meu atleta aqui não vai resolver nada agora. Nossa, vou te falar para o seu advogado. É, não é agora não. Mas resolveu tudo na hora. Aí eu pedi 75 mil dólares. Na mesma hora eles rasgaram o contrato, meia hora depois voltou. Rápido para não mudar de ideia. Aí para mim, já, naquela época foi muito dinheiro. Mas eu não tinha noção de quanto eu poderia ganhar. É uma indenização de meses lá. Entendeu? Hoje é coisa de US$1 milhão, no mínimo, né? Ficar 2 meses, é tá... por isso que eles vieram não logo poder em seguida, mais lutar. Cara, pra não dar tempo de pensar, entendeu? Porra, o Yoel Romero, cubano. Atleta olímpico 2 vezes, medalhista olímpico, caralho. Foi pego no antidoping, no UFC, né? Acho que depois da luta contra o... Não lembro contra quem foi. Acho que foi contra o Luke, que ele nocauteou ele. Foi pego, né, cara? E ele bateu o pé contra a agência antidoping e falou, pô, eu fui contaminado pelo meu suplemento. Uhum. A marca de suplemento na hora respondeu ele, falando que ele tinha que se responsabilizar pelos seus erros, que eles não mereciam ser acusados de algo que eles não fazem. E o Romero pegou o dinheiro dele, contratou uma empresa para fazer a investigação, comprou toda a linha de suplemento que ele usava, que ele fazia uso, fizeram a investigação. A agência antidoping concluiu que ele foi contaminado pela empresa de suplemento. Isso lá foi. Ganhou uma indenização. Milionária. De 3 milhões. Não precisa nem lutar. Agora tu imagina um acidente desse. É verdade, o que ele tá falando, fazer uma comparação hoje, é papo de uns 3 milhões de dólares. Você viu, não foi um acidente que podia levar à sua morte. Detalhe, nunca mais poderia lutar. É, mas eu não tinha, como eu te falei, eu não tinha noção, cara. Eu só pensava assim, pô, não ganhei 2.500, vou voltar pra casa sem um centavo. Como é que deixa o coach, deixa o cara? Imagina, Magrinho, eu tô contigo, eu deixo você. Não, peraí, a gente vai ver essa assessoria, isso, a gente vai resolver, vai trazer um cara que é. Mas enfim. Foi isso que eu ganhei. Em advocacia, é difícil. Pô, né? Então, quando eu voltei pro Brasil, 2 meses depois, o que tinha de repórter no aeroporto, mas ninguém preocupado com a minha saúde. Era de quanto eu tinha ganho. Só filha da puta, né, mano? Só urubu, e mano. E eu, pô, aí depois, 2 meses lá depois, conversava com outro, ele falou, pô, Joel, você recebia muito pouco, cara. Você pode ter recebido mais. Aí que eu fui entender. Noção, né? Noção de que eu poderia ter pedido. Os japoneses fizeram na maldade, né, Júlio? Foi. Assim mesmo. Mas tô falando. Os japoneses é muito capitalista. Você tava mal sucerado, né? Fizeram na assessoria, maldade. Quem tava contigo ali. Se eu tô com um atleta meu, você tem noção do que aconteceu. Entendeu? Pô, você sofreu um acidente. Vou trazer um grupo de advogado, vou contratar, não é assim? Calma que nós vamos resolver. Primeira coisa que eu ia falar, meu advogado tá no Brasil, tem que vir pra cá. Claro. Manda um avião daqui de lá pra cá, pra ele aqui. Ah, não. Ou tu assessora um cara de lá, bom. Foi. Tem muito cara lá que é gageiro também, pô. Muito cara de qualquer um ia querer entrar nisso. Claro, irmão. Aí no aeroporto, os repórteres perguntando assim, pô, Joio, quando é que foi sua indenização? Eu falei, cara, deixa pra lá, não sei o que. Não, fala. Só fala, foi mais de 500 mil dólares? Pode falar, foi mais de 500 mil. Aí que tu começou. Aí eu falei, porra, 500 mil dólares, eu ganhei 75. Tu vai vendo, eu falei, cara, mais ou menos por aí, um pouquinho mais. Quer dizer, eu não dei mole também, né? Não ia falar que eu ganhei 70 mil, que ninguém ia falar, pô, caraca, você quase morreu, vai ter burro pra caralho. É exclusiva, porra. Só falou isso aqui no Toutinho. Exclusivo aí, ó. Não, é foda, é foda. Doida, quanto tempo depois tu voltou a treinar? Quase um ano depois. Ah, e tem mais. Não, você acidentou de carro. Não, isso foi primeiro. De carro foi primeiro. É, na minha volta, né, além dos 75 mil dólares, os japoneses assinaram, fizeram um contrato comigo, além desse dinheiro, de 3 lutas. Mas 3 lutas fáceis, que ele tinha falado. Ah, eu sei. Por que 3 lutas fáceis? Pra você poder ganhar o dinheiro. Compensação. Era 15 mil ou 20 mil dólares pra lutar. Então era mais 60 mil dólares, né? Certo. Só que eu falava assim, poxa, luta fácil. Até hoje ninguém me deu luta fácil. Esperava um japonês, aqueles malucos, né? É, aí, cara, viu que não cai. Aí o cara falou, não, cara, eles estão fazendo isso. Japonês é assim, eles vão te dar uma luta fácil pra você poder ganhar o seu dinheiro, porque você tá voltando do acidente agora, e depois vão botar as lutas difíceis. Aí tá, eu falei, pô, quer me dar luta fácil? Nunca tive, né? Deixa pra lá. Aí na primeira luta, Carlos Newton. Porra, caralho.
Falei, pô, cara não é o campeão, né? Na época finalizava todo mundo, de armlock, triângulo. É, triângulo, triângulo. É. Aí a pessoa que tava comigo também que poderia falar, pô, isso aí não tá fácil, não vai lutar, mas, né? Vamos viajar, vamos dinheiro, lutar. Queriam passear e ganhar. Aí eu falei, cara, Carlos Newton, mas nunca fui reclamar, cara. Nunca fui reclamar. Sempre pronto, né? Aí na segunda luta. Do triângulo, tomou um do Matt Hughes. E eu quase ganhei dele, hein? E eu quase ganhei do Carlos Newton. Não, quase, porra, o Matt Hughes deu na cravada nele. Não, mas apagou os dois. Os dois, não, mas apagaram. Dois apagaram, quem acordou primeiro ganhou. Ganhou, foi isso aí. Foi o Matt Hughes. Aí na segunda luta foi luta o fácil, Nino. Hein? A outra. Nino Chambre. Meu Deus! Bem mais pesado. Nino Chambre. E a terceira luta. Eu tava voando nessa época. Tava. E pra terminar, a terceira foi o Dajiro Takase, que finalizou o Anderson Silva. Chave de tornozelo. Aí eu falei, caralho, quiseram acabar com a minha carreira aqui no Japão. Quiseram acabar com a minha carreira. Ah. Pô, eu gostava tanto do Japão que eu fui chamado pra lutar o UFC na época, mas eu tinha contrato com o Pride, né? Mas eu podia, na época, ir pro UFC, mas eu gostava tanto do Japão que eu preferi ficar lutando no Japão. Eu já conheci muito lugar lutando, mas meu sonho é lutar no Japão, cara. Cara, o Japão é demais. As pessoas te reconhecem, as pessoas te dão valor. Cara, eu tinha um fã. Cultura, né? Tinha um japonês, cultura dos caras, cultura da luta. Tinha um japonesinho lá, que ele sempre esperava no saguão, né? Aí me mostrou um book. Ele tinha tanta foto minha de lutas que nem eu tinha. Porra, maneiro, né? Falei, como é que o cara tem tanta foto minha? O cara fazia um cartão de crédito com foto, cara, de vocês na época, né, Gil? Era fã mesmo, cara. Você saia na rua, a pessoa te via, pedia pra tirar foto. Maneiro. Falei, caraca. Maneiro, respeito, né, cara? E muito respeito. E os eventos eram enormes, né? O nome eram arenas imensas, né? É, como chama que Saitama. É Saitama. Saitama, lutei no Saitama. Pô, na Inglaterra eu lutei no Wimbledon, estádio Wimbledon. Muito maneiro. Foi espetacular. Isso é muito maneiro. Eu tava falando isso com a Isabela esses dias, que eu tenho uma vontade. Sonho de conhecer muitos lugares ainda. Mas uma das minhas maiores vontades é lutar no Japão. Pô, fui 11 vezes no Japão. Aí. Fui pra lutar, fui pra dar seminários. Entendeu? Pô, eu fui chamado pra morar no Japão também na época. Eles pagavam tudo pra mim, mas eu tinha que ir sozinho. Aí meus filhos eram pequenos na época, eu não quis ir. Ia treinar em alguma equipe lá? Ia ficar em alguma não, equipe? Não, ia ter tudo. Ia ter lugar pra morar, lugar pra dar aula, lugar pra treinar. Ia ter tudo. Ia ajudar o Sakura pra lutar com o Rickson. É, mas eu tinha que ir sozinho. Ia ajudar o Sakura pra lutar com o Rickson. Oi? Eu ajudar o Sakuraba pra lutar com o Rickson. E ajuda ele. Ele é tão engraçadinho. Ia ser o professor do Yuki Nakai. Aí ia tá defendendo o Rickson agora. Ó, tem mais uma coisa pra te perguntar. E eu tenho um amigo que ia lutar contigo. Eu quero saber se essa luta ainda vai acontecer, se não vai acontecer mais. Jorge Patino Macaco. Essa é uma luta que ficou faltando, cara. Faltou essa luta na carreira dos dois, né? Pra vocês dois. É, né? Ficou faltando. Macaco teve é meu amigo. Teve evento lá que... Foram um evento, foi em Taubaté. Vocês iam lutar. Foi no freestyle, pô. Foi no freestyle que a gente foi. Não. Isso foi. O cara não pagou? É, esse evento, cara. Esse evento é o seguinte. A transmissão era como no YouTube, né? Você pagava e abria o canal pra você poder assistir. Aí antes de começar o evento, meu filho me ligou e falou: pai, não tá passando nada. Nós já pagamos, né? E não tá passando nada. Aí começou a ligar a porção de amigo meu. Pô, Joio, aí, não tá passando nada, não tá passando nada. E o evento já rolando. Falei, cara, não é possível. Vai dar merda. Não é possível. Aí eu cheguei e perguntei pro dono do evento. Aí, não, tivemos um problema e tudo, não vai ser mais transmitido ao vivo. Falei, corra, cara, e o dinheiro que você tá recebendo de todo mundo? Falei, olha só, o meu dinheiro eu quero receber agora. Antes da minha luta. Não, eu vou te dar um cheque. Quer dizer, ele não tinha dinheiro pra pagar. Aí eu fui no Macaco. Falei, olha só, Macaco. O dono do evento não tem dinheiro pra pagar a gente. Eu não acredito, que não sei o que. Não tem dinheiro. Se você quiser lutar, você vai lutar sozinho. Porque, pô, hoje em dia nós já somos profissionais, né, cara? Naquela época de lutar, vamos lutar. Porra, depois de tanto treinamento, toda, né, a estrutura que você... monta pra treinar, né? Chama as pessoas pra te ajudar e tudo. E o cara não tem dinheiro pra pagar. Aí ele vou falar com o cara. Aí ele foi lá. Deu porrada no cara. Deu um tapão no cara. Eu que defendi o Macaco ainda, agora eu posso falar. Eu defendi, ele ia ser preso, mano. Ele ia ser preso. Toma pra delegacia. Toma pra delegacia. Deu um tapão no cara. Dá a bolsa do Joil. Dá a bolsa do Joil. Tem carro? Me dá a chave do carro. Toma, Joil. Tanto queria lutar comigo. Falei, calma aí, Macaco. Não quero o carro do cara, não, mano. Porra, não, toma o carro. Toma a chave do carro. Tu vai lutar.
Aí quando ele falou que não tinha dinheiro, ele deu um tapão, o cara deu assim, ó, umas duas voltas. Falei, ainda bem que foi no cara, esse aí mim, já pensou? Falei, caralho, vocês, me livrei de uma boa, mano. Vocês podiam lutar, vocês tinham a chance de lutar também no evento que você ganhou do Pelé, né? Só que acabou que o Pelé passou e você lutou com o Pelé. Foi o Macaco e o Pelé, isso. E você lutou contra? Eu lutei com... Coji Lima, o americano. Coji Lima, então foi você... É uma seletiva. Foi a seletiva, você e o Coji Lima, Pelé e Macaco, ó, o Pelé passou. Não, eu não tava no evento. Quem tava no evento era o Marcelo Aguiar. Essa categoria era até 80. Uhum. Eu tava de reserva. Tem que ter sempre reserva. Aí o reserva faz uma seletiva, né? Quem ganhar se classifica e fica esperando. Se alguém se machucar, sobe. Você entra. O Marcelo se machucou. Não. Quem se machucou foi o cara que lutava na semifinal com o Pelé. Aí você entrou. Logo eu. Pô, aí teve a luta com... Não vou definir tua carreira nisso. Obviamente, porque você fez muito mais coisa do que só ganhar do Pelé. Não só ganhar do Pelé, também desmerecendo o Pelé, mas essa foi uma das lutas mais importantes da tua carreira, não? Foi nessa luta que lançou tanto eu quanto o Pelé. O Pelé estava invicto nessa época. É, a gente lutava nos eventos freestyle, então eu ganhava os cinturões até 70 e o Pelé estava sempre ganhando até 80. Eu estava lá no evento que ele também ganhou a primeira vez do Macaco, que ele fez aquela sacanagem toda e tudo. Aí ele era temido, o Pelé na época... O Maico falou que viu uma parada do Pelé falando que o Pelé achou que fosse morrer, né, depois de lutar contigo. Foi. Ele tava achando que ia morrer, né? Uhum. É. Foram quantas cabeçadas? 98. Cara, 98 cabeçadas. Pô, foi muito... Tinha que ver a cara ao vivo, né? É um negócio assustador. Não, tem uma foto que saiu numa revista, pô, não lembro qual era a revista. Cara. Japão, saiu no Japão, o antes e depois. Porra, ficou um negócio. É. Um bagulho estranho. Não, e o Pelé deu entrevista falando que realmente achou que ia morrer. E um cara muito duro. O Pelé era muito depois duro. Depois da luta, né? Nos dias, na semana pós-luta, ele falou, cara, achei que realmente ia morrer ali. Eu tenho maior vontade de dar um tiro de meta no ringue. Já dei uns três na West Show, mas eu queria dar, tipo, num ringue, assim, lutando vale tudo. Mas nessa luta, quando o Macaco lutou com o Pelé nesse evento, no IVC, o Macaco montou no Pelé e teve chance de ganhar. E também... Mas o Macaco tá com tanto ódio. É isso que eu falo, a cabeça é importante. Perdeu a posição. Perdeu várias posições. Várias posições. É, eu lutei com o Pelé 30 minutos, não montei nele uma vez. Mas tive chance de montar várias vezes, mas eu sabia que se eu montasse nele, ele ia sair. Ia dar barrigada. E a luta ia começar em pé de novo. Mais pesado. Mais pesado. Forte. Então, o que você faz? Você tem que ter inteligência pra lutar. O cara primeiro luta lutou. E o cara que é da luta agarrada, quando derruba, que o cara levanta, sabe a merda que é levantar. E até porque, cara, o meu forte sempre quebra. A cabeçada. Exatamente, era difícil levantar. De novo, a regra propiciava um outro estilo de luta. É, porque não... Isso volta à conversa. A regra sempre vai dar forma com tu luta. Não sentia quando dava a cabeçada, não? Não, meu forte sempre foi a cabeçada. Tu não sentia não, quando dava a cabeçada? Não, pô. Sentia não. Também a cabeça é a parte mais dura, dá então, dentro eu, da cara. Eu senti muito a mudança do quando foi começando a mudar as regras. Foi, quando se tirando... tornou MMA, é como se tivesse tirado pro lutador de Muay Thai o cotovelo e as pernas. Entendeu? Você não pode dar cotovelada, você não pode chutar. Pra mim é, cara. Profissionalizou, né, porque cara? Eu botava os caras pro chão e dentro da guarda, eu arrebentava os caras só com cabeça, entendeu? É, tem essa parada. Se o cara te fecha a guarda ali, meu filho, vai tomar a cabeçada mas aí, até... Mas aí não tinha como profissionalizar esse não, esporte, eu entendo. Não. Eu tô não, falando sim, assim, pra minha tá luta, pro meu modo dele. De lutar, não, as posições que eu gostava, né? Meus treinou, golpes favoritos, eu não podia mais usar. Treinou a vida inteira, inteira daquele jeito. Porra, aí teria que mudar o treino. Eu sou super contra... Até uso bastante, mas eu não vejo muito sentido no cotovelo no chão, cara. Ah, pra mim tinha que ser como era antigamente. Eu não isso vejo é muito molezinha, mano. Cotovelo no chão, não. Não, eu gosto, mas pro esporte eu não acho que seja, tipo... Não, eu entendo cara, que essa hoje mudança... Hoje em dia a luta é muito amarrada, os caras, porra... Pô, mas amarra quem quer, pô, tem que lutar pra frente. Não, cara, se você bota o cara pro cara que é muito melhor do que você no chão, bota pro chão, esse cara do wrestling que bota o cara pro chão, os caras não levantam, mas não cara. Tem como é quando levanta, bota luta... pro chão de novo. De novo. Tá, beleza, mas aí tu luta, é regra. Mas aí tu luta com o John Jones, bota você pro chão e te corta todo. Depende do cara pro cara, meu irmão, isso não tem como tu fazer um parâmetro disso. Porque tem cara que é mais, tem cara que não, porra. De novo, não são todos que vai ser igual o John Jones, né, cara? Não é todos. John Fitt ganhou 8 lutas na UFC seguida, perdeu uma, foi mandando embora. Por quê? Eu tava por baixo, dava um soco. Ué, acompanha hoje em dia a MMA atual? Tu acompanha as lutas? Tu assiste os eventos? Só quando tem algumas lutas boas. Cara que tu... Qual o cara que tu gosta hoje de ver lutar? Eu, esse cara? Meu fã, mano, mensagem direta. Tô brincando. O cara que é o magrinho, gosta de assistir. Gosta de assistir as lutas do Charles do Bronx. Pra frente? Muito. É, o Charles luta pra frente. Melhorou bastante a parte em pé dele, que ele era um tempo atrás, né? Ele não se garantia muito em pé. Treinava, mas não se garantia, né? Então hoje ele luta sem se preocupar em botar o cara pro chão. Entendeu?
é o cara que tu mais gosta de ver. É perigoso, né, cara? O cara pode acabar com a luta a qualquer momento. O cara deu mole, deu as costas, meu irmão. Você conta até 10. O cara que tu mais gosta de ver. Eu acho que essa regra é difícil. Difícil definir abaixo, contando ver quem é o cara. Tu olha assim, tu sabe que esse cara vai amassar. O cara que tu gosta de ver, que tu para pra ver. Ah, rapaz, é o nome daquele que é o campeão, lutou com o Anderson Silva. Era campeão da onde? Do UFC? É, do UFC, pô. Você fala de hoje em dia? Da tua vida toda. Ah, minha vida toda eu gostava de ver o Fedor lutar, pô. Pra frente também. Gostava de ver meu pai lutar. Meu pai era o rei da cabeçada. Eu aprendi com ele. É meu pai lutou, cara, com... Teve uma luta, meu pai, com... É, com índio. Índio mesmo. Ele deu tanta cabeçada nesse índio, mas tanta cabeçada. Eu tinha, acho que uns 12, 13 anos. Pô, eu lembro como se fosse hoje. Isso aqui, cara, do índio, afundou de uma forma. Não era o índio lá de Brasília, não. É o pai do Vila Forte. Foi em Goiás a luta. Foi era em Goiás. O Vila Forte? O pai do Yuri? Pois é, o senhor era do Yuri, pô. É, eu não sei, não. Meu pai subiu pra desafiar, aí foram... Entraram três mulheres índias pra lutar. Caralho. Aí meu pai falou que não tava com mulher. Entendeu? Isso, aí elas foram e deram um tapa na cara do meu pai. Parece até mentira, né? Aí elas deram um tapa na cara do meu pai pra enxergar meu pai, né? Aí meu pai segurou e falou, pô, não tem nenhum homem pra lutar, não. Aí veio esse índio pra lutar. Índio grande pra caramba. Aí eu botou ele pro chão, montou, mas deu tanta cabeçada. Eu tava perto do ringue. O ringue naquela época era alto. Era alto, né? Cara, quando acabou a luta, eu olhei e falei, caraca, que isso, mano? Parece que tomou um tiro, alguma coisa, assim, que afundou, assim. Acho que eu sou bom de cabeça, cara. Chegou a encontrar lá no era Japão. Estilo, tá parado, com né, essa galera, com o Marqué, amigo de Corval Marqué. Encontrei, Marqué. Igor Volchanche. Igor Volchanche, a gente foi fazer um exame. Porra. Aí é um exame de sangue, cara. Ele botou o braço assim, eu tava sentado aqui, ele aqui, né? Eu botei o braço assim pra fazer o exame, ele botou. Cara, esse aqui dele, parecia um Popeye, sabe Popeye? Uhum. Eu nunca vi um antebraço daquele jeito, cara. O bicho é um porra, eu olhei assim, caraca, que porra de braço é esse, mano? Paulo, cara, estranho, né? A mesma sensação que eu tive quando aquela luta do Pedro forte, com o Coleman. Muito bom. Quando eu vi o Coleman a primeira vez. O Coleman era muito forte. Cara, né? Muito forte. Um cara de 120 e poucos, mas muito forte. Muito maior que o Marqué. O Coleman tá enfrentando o maior problema. Estão acompanhando? Você tá acompanhando o Instagram? Ele tava sofrendo de alcoolismo, ele sofreu um acidente de carro. Coitado. Conta da bebida. Cara. Ele tá já acho que 300 dias sem beber, cara. É mesmo? Ele posta diariamente, porque. Depois que o... Tá bom, o Gil tá 12 anos, pô. Como é o nome do Negão, amigo dele? Magrinho tá quase um dia. O Negão que pulava? Aquele Negão pulava? É. Aquele era o... Handelman. Kevin Handelman. Falecido. Kevin Handelman. Handelman morreu, ele se aluno entregou dele. Pra bebida e... Aluno dele. Mas nós saímos no Japão lá, você é com o Coleman, com o Hamilton, todos eles. Não, cara. Muito o Marqué. Cara, mas eles bebiam muito. Isso naquela época. Eu também bebia na época. É igual eu chiava atrás. Mais. Você tá abaixo do Joiu. Mas o Marqué era... Não é à toa que é meu ídolo. Eu tava esperando. Marqué era estranho. Marqué esquisito. Ele pisava suave. Melhor definição. Andava de meia. Depois que bebi, então, eu olhava assim: caraca, era muito grande. Imagina, eu falei assim: ainda bem que não veio pra cima de mim, né, cara? Você me chama. E fala: você vai ter que vir aqui no meu quarto. Essa história tu tem que perguntar. Você vai falar, ao Diego. Não, como, cara, desse tamanho. Olha só. O Diego falou que não é assim, não, que ele vai vir aqui pra contar, que tu conta essa história. Porra, Diego foi assim, a história foi assim, ó. Hey, man, you go. Eu falei, ih, chamou pra sentar na frente. O cara foi... Porra, era assustador. Não, o Coleman durante... O Coleman durante uma época, ele trazia a galera pra cá pra lutar aqui no Brasil, né? Isso. Trouxe o Handelman. Foi quando o Carlão estreou aquela luta com o Benezer. Benezer fez o mesmo esquema. Pegou o Handelman antes... Cara que luta, o Benezé também é outro cara. Foi, bicho, Benezé é Carlão finalizou o Handelman, né? É, mas pegou o Benezé primeiro, meu irmão. O Benezé moeu o Handelman. Pô, imagina tu tá no ringue, aquele negão daquele tamanho, pulando quase 2 metros com o joelho no peito. Eu tava lá assistindo a luta. Aquilo era assim, o Benezé foi nocauteado algumas vezes, caía assim. É, desfalecido e voltado. Porra, ele com o Fedor, aquele guerreiro. Suplê no Fedor. Benezé era muito aquele suplê no Fedor, meu irmão. Eu tava comentando, a segunda luta do Chuck Liddell foi aqui, foi contra o Pelé. O Chuck Liddell? Foi. O Pelé. 30 minutos de luta também. O Pelé deu 2 knockdown nele, mas perdeu porque, porra, o Chuck Liddell muito maior. Muito forte. Muito forte. Os gringos fizeram muita luta aqui, né, bicho? Ficando e o Volchanche quando lutou com o Edson?
O Baiano? O mestre da morte, aquele maluco. Tu lembra aquele maluco? Caralho, maluco. É o Pan? O mestre do Pan. Porra, o mestre da morte. Cara, caralho, isso era uma loucura. O Pan, mão branca russa. Fantasma de Kiev. Fantasma o cara Kiev. Comprar esse cara, deu mesmo por dentro. Porra. E o Edson, cara? O Baiano era um cara duro de jiu-jitsu, bom de judô, faixa preta de judô. Mas vale tudo, não. Entrou naquela loucura de negócio de apertinho, meu irmão, sem treinar, foi subir no ringue e voltou. Pô, deu sorte não ter morrido, né, cara? Não ter morrido naquela porra. Aí, Bochecha era muito forte. Muito forte, Magrinho. Eu vi lá ele lutando, lá fazendo as coisas. Porra, eu vi o irmão, eu vi o irmão do Fedor de perto. Muito forte. Sabe outro cara que é grande pra caramba, cara? Que não, assim, o Tito Ortiz. Tito Ortiz também. Tito Ortiz, nós entramos no elevador. Cara, ele entrou, é. Gigante. Eu tenho uma foto, cabeça dele desse tamanho. Caraca, mano. Pô, assim, na televisão você viu que o cara é grande, mas não daquele jeito. Foi no Japão? Foi. Como ele foi dar flor lá pro Vanderlei, eu acho. Que eles iam fazer uns desafios entre o Pride e o UFC. O cara tá apertado no banheiro de novo, mano. Porra, dá licença, cara. Jesus, cara. Tem algum problema de ir no banheiro? Não, vai lá. Aqui, a gente entende, pô. Bota o copo aí. Pô, de meia hora, mano. Posso pegar o copo aqui? Magrinho, muito grande. Caralho. O que acontece? Muito forte, cara. E aí, cara, o Tito foi nesse evento que o Vanderlei ia lutar. Aí Tito não é tão pegou grande quanto... Aí, quer me pegar? Nunca pegou, não vai ser agora, pô. Tito pegou um buquê de flores, deu pro Vanderlei, uma parada assim. E aí, só que eles não botaram o Tito, não. O Tito era o campeão. Botaram o Liddell. Tinha que Liddell. E aí o Liddell lutou com o Guy Mazzia. Guy Mazzia. Ganhou. Duríssimo. Só luta fácil, né? Não, aí pegou o... Ai, foi quem que ele pegou, cara, depois do... Tito, eu achei ele grande, que a gente lutou na DCC, ele tava na categoria acima. Acho que foi Overeem, era Star Overeem que ele pegou monstro. Também. Agora, Magrinho, igual o Coleman, é muito grande. O Handyman era grande, forte. O Coleman era muito forte, né? Muito forte. Imagina um cara forte. Essas lutas a gente viu ao vivo, então assim, o Coleman era um cara assustador. Eu lembro que eu falei pro Pedro assim, eu falei, pô, Pedro, se me desse $1 milhão, eu não entrava no ringue com esse cara. Mas o Kert... Era assustador, um cara de 120 e poucos quilos com um corpo tipo do GG. Forte. Definido, rasgado, com 120... Pô, o antebraço do cara igual o Júlio. Quando eu tava do lado do cara, eu falei, pô, que merda é essa? Bota os caras mais lá que o meu braço, bicho. Era um negócio assustador, bicho. Mas o... E o Tom Erickson, lembra? Outro monstro. Pô, o Tom Erickson já era mais pesado, uns 140. Como é que era o nome da academia dele? Mais 140 tem Vitinho, pô. Hammerhouse. Não, o Vitinho tá com 125. Hammerhouse. 125. Não, ele falou. Não. Vitinho falou que tá com 125. 28. 128. É, não, é foda. Pesa, os caras peso pesado. É uma preocupação que a gente tem com o Vitinho é botar ele forte, porque os caras peso pesado da mão é muito pesado, muito. Ele tem que ganhar na velocidade, que são muito duros, bicho. Não, a gente tá fazendo um trabalho com ele sério agora pra ele perder de peso. De força. 2025 ele vai estar com. Todo dia a gente aplica uma seringa de sangue com AIDS. Não, a gente tá tentando dar crack pra ele agora. Pra ver se emagrece. Não, agora, vamos sério agora. Corta essa parte aí, corta essa parte. Pô, mas era muito doido, né? Porque lá, no Japão, né? Era tudo. Liberado, né, cara? Os caras poderiam... Eu vou sempre bater nessa pergunta do Magrinho. Isso vai sempre, a gente vai ter que olhar a regra. O Joel lutou num tipo de regra, ele se desadaptou quando a regra mudou. O Magrinho hoje luta num outro tipo de regra. Por exemplo, um cara que conseguiu fazer isso bem e atravessou o UFC foi o Vitor Belfort. É. Então ele pegou várias mudanças de regra. E a regra sempre vai caracterizar como tu luta. Então uma luta, igual o Magrinho falou, ele prefere lutar 5 rounds de 5. Porra, uma luta de 5 minutos é muito difícil de você conseguir finalizar. É muito difícil. Mesmo que teu nível técnico seja muito então, maior... Os cara tá, tem que cansar o cara a maioria das vezes. Mas né? É muito difícil, meio porque hoje... Você viu aqui, você vê um cara que faz atleta e não teve a preparação. Essa era a diferença. A galera do jiu-jitsu, cara, tinha preparação física naquela época já com o Paulo Caruso. Cara, então eu vi essa diferença. Eu chão fui treinar, chão eu não é tão MMA não que é. O que tu mais bem, vê... Galera. O que tu mais que vê bom, naquela obrigado. Época... Tipo, pô, passando a mulher, não foi isso, não na época de vocês, né? Aquela época mais... Logo no começo do UFC, mas agora esses UFCs pra frente, tipo, vamos dizer, dos 50 pra cá. É, quando houve uma outra mudança. O que tu mais via era cara da luta livre ou do jiu-jitsu, do grappling, cara do Brasil, da luta agarrada, perder pra o wrestling tomando guilhotina. Sim. Tu via muito isso. Via muito isso. São poucos os jiu-jiteiros, né? Vou falar a maioria dos jiu-jiteiros, porque tem mais jiu-jiteiro no... lutando. O Matt Hughes acho que pegou dois, assim. Pô, brother, todo jiu-jiteiro. Cara, o Morango, cara. Morango é um excelente lutador de jiu-jitsu, cara. Campeão mundial. Porra, o Rodolfo Vieira perdeu há pouco tempo. O é um Rodolfo, cara fenomenal, pô. Rodolfo. Perfeito. O maior exemplo é esse, pô. E, porra, é foda, brother. Tipo, chão, o cara que é do Muay Thai não pode entrar pensando. A luta começa em pé. Porque vai dar merda. Vai dar e o cara que é do jiu-jitsu, mano, não tem que achar que vai colocar pra baixo e vai se dar bem, mano. Porque tem que fazer o que o Daniel vai dar faz. Merda, brother. Aplicar uma luta.
É aquilo que o Joel falou aqui, se aplica. Você tem que estar com a mente preparada para aplicar a tua luta na hora ali. Passar um pouco dos caras que fazem o que o Demian faz. Tava fazendo. E maldade. Sabe o que acontece também? Nos treinos, lá nos treinos, nos nossos treinos, a gente lutava, cada hora, cada um tinha uma especialidade, né? A gente lutava com um cara que é muito bom em pé, lutava nos treinos, né? Que era muito bom de chão, que era muito bom de defesa de queda. Então você ficava completo por isso. Você tinha vários treinos, tinha muita gente boa para treinar. O Danilo é um cara que ajudou a gente bastante nos treinos. Muito duro. Já lutou também, lutou no Japão. Lutou em VC. Lutou em VC também. Foi sparring de todo mundo. Não teve muitas lutas, né? Teve os problemas de treinar pessoais, alguma coisa assim. Mas o que ele lutou, ele representou muito bem a luta livre. Não, e na luta livre, um dos caras mais técnicos. É, bem técnico. E gostava, ele é igual a mim. Não cabe falar os nomes, mas, por exemplo, Castelo Branco, 1995. Já que vocês gostam de polêmica. Não tem um cara ali do jiu-jitsu na Castelo Branco 95, nenhum, que não tenha treinado comigo, que eu não tenha pego de chave de perna. Me dava um triângulo, tomava três chaves de perna. O Danilo ia na academia dos outros. Tu lembra bem, a gente pode falar nome. Ali na região da Tijuca ali, pra lutar com os caras. Então o Danilo no chão era um cara muito não, bom. Não, mas Ibero também. Ele não, partia pra porrada porra chão, assim. Um cara de briga. É, e ajudou bastante, cara. É um cara que... Muito completo, muito bom de luta. Sempre ajudou nos treinos, tava sempre... Danilo, tá ouvindo aí? Mas guarda as duas derrotas que tem no coração pro Corval, que não tem revanche, não. Duas derrotas na competição, fica guardado. Mas tá, ele guarda. Né, a única cara? Chance é lá no Mundial, né? Tô lá agora dia 10. Se quiser tentar revanche, vai lá. Uma pena que eu não vou lutar, cara. Ele tá aqui esperando saco, pessoal. Nunca vou lutar com você, mestre. Eu não vou ficar derrubando na frente dos outros. O que tu acha agora da galera e dessas competições de sem kimono, o pessoal do jiu-jitsu, o pessoal que veio dessa... Veio do jiu-jitsu, dando chave de pé pra cacete agora. O que tu acha disso, cara? Eu acho incrível. É, cara, eu acho assim... Estão evoluindo, né? Eles viram, acabando se... Vindo que realmente tem um fundamento. Aquilo, a chave de pé, a chave de tornozelo, de calcanhar, que há diferenças, né? Uhum. Chave de pé é uma coisa, a chave de calcanhar é outra, a chave de tornozelo é outra. Então, eles se aprimoraram bastante, né, nessa técnica, porque... Na nossa época, né? Todo mundo ria, falava que isso era coisa de... Suburbano. Suburbano. Quer dizer, hoje todo mundo faz. Faz o que nós já fazíamos na década de 90. Que aí entra o Ricardo, chave de joelho, que eu tava falando pra vocês aqui. O Rogério, teu aluno. É. Cara, o que a galera faz hoje, que é o leg lock, hoje virou uma febre do... Vocês chamam de... Como é que é o negócio que vai por baixo, Maguinho? Que negócio que o cara... Birimbolo. Brother, o cara fazia aquela já porcaria nessa 30 época, anos treinos, cara. Eu tomei, sei lá, umas 30 chaves dessa merda. Tomava toda hora desse cara. Vem, que desgraça é essa, cara? E gordinho, igual o Vitinho. Então, assim, uma coisa... Só que eles não falam... Aí, eles vão, aí só que o pessoal do jiu-jitsu hoje, eles vão falar... Cara, os jiu-jitsu hoje são melhores que a chave do que de pé, a chave de joelho é da luta livre? Eles são. Vai falar que não é da coisa. Luta livre, pô. Chave de... Isso não é da luta livre. Não é de quem? Não é da luta livre. A luta livre usou por mais tempo. Não é da luta livre. A luta... Não, quem fez aqui? Começou por onde? Fala aí. Começou no jiu-jitsu. A chave de pé? Começou no judô e no jiu-jitsu. Se você falar judô, na... Judô, se você... podia, rapaz. Olha tá só. Maluco. Tá vendo? Aí ele quer discutir regra comigo, tá vendo? Ai, caralho. Isso sempre teve no katami no kata. A diferença é que a regra foi tirando, não permitia. Se você apoiar, isso é do jiu-jitsu, cara. Ah, vocês falam da besteira, cara. Entendeu? É do jiu-jitsu. Então, hoje, aí, Corval, quem luta melhor? O pessoal do no-gi tá melhor, porra. Porque tem mais atleta. Onde tem mais atleta, os caras estão melhores. Por quê? Não é porque são melhores do que a gente, não. Tem maior quantidade. Maior quantidade vai produzir maior número de campeões. Até hoje não pode, sabe? Chave de pé no jiu-jitsu, no campeonato, sim. Pode, agora já pode, faixa preta. Calcanhar, não? Já pode agora calcanhar, pode. Não. Tudo, pode. Cruzar a perna? Pode. Liberou, perna. Pode. Pode. Sem kimono, é que tu não tá lutando, eu tô preparando. Tá, tô falando de kimono. Sem kimono. Jiu-jitsu sem kimono, porra. Jiu-jitsu sem kimono, cara. É o quê? Jiu-jitsu sem kimono. É no-gi. No-gi, sem kimono. Posso falar um palavrão? Não, nem no-gi é meu peru, filha da puta. Essa porra é luta livre, cara. Não, jiu-jitsu. É jiu-jitsu, cara. É na regra do jiu-jitsu. É na regra, mano. Fica aí, senta aí. Calma aí, fica calmo aí. Pô, aqui jiu-jitsu no gi, cara. Submission, onde tem isso? É na regra do jiu-jitsu, pô. É jiu-jitsu sem kimono. Tem que respeitar, rapaz. Próxima vez, me deixa vir sozinho, por favor. Vale, tá valendo. E vou dizer, os caras são bons. Eu tenho treinado com os caras. Os caras são bons. Difícil de... Tá com fome, né, mano? Agora, largou até a... Não, tá jogando fora lá. Para com isso, cara. Tu fumou, carne, tu bebeu, tu carne, comeu carne a vida inteira. E agora tu quer trazer o teu organismo. Você, eu tô puto pra caralho, tô quase comendo carne.
Come, cara. Sabe o que eu tô falando? Como, que os caras são do no-gui, os caras são do no-gui, são bons. Animais, vamos animais. Atuamos, não, animais. Mas tá aí mais uma coisa que os caras tiveram uma visão, né? Sempre os caras tiveram. Começaram de um tempo, sei lá, 10, 15 anos, começaram a colocar competições kimono sem kimono. Desde o BCC. Kimono sem kimono, kimono sem kimono. Mas porque a luta livre deixou isso acontecer. Exatamente, esse é o ponto que eu queria chegar. Deixou acontecer. Que se batesse o pé mesmo, não. Submission não existe. É luta livre. Entendeu? Ah, mas como é que você vai falar que não existe? Tem uma federação mundial chamada ADCC, que é a Submission Wrestling. É uma federação mundial. Que se filiou, se saiu do grappling, que a linguagem para luta corporal é grappling. Então... Pô, menino, você sabe que submission não existe, cara. Não é uma luta, cara. Um pé com a mão. Admiro você falar isso. Eu tenho mudado minha percepção desde o momento que eu comecei a ver mudar que é uma coisa. Você falar que submission é uma modalidade de luta, não. É o quê? O que é o ADCC? O que ele criou? Isso é um evento, cara. Isso é um evento. Não, é uma modalidade de luta. O nome da luta sem kimono é luta livre. Acabou, ponto final. Luta sem kimono é luta livre? Onde está escrito isso? Você está patenteado no mundo? Ó. O Conde Coma deu aula de luta livre, deu aula sem kimono, pô. Isso é o problema, a pessoa da luta livre é o ego. Não fala sou... muito mais alto, eu... entendeu? Não, é o pessoal aí, que os mais antigos, os mais velhos, que poderiam fazer alguma coisa, não fizeram, deixaram chegar a esse ponto. O cara que veio da luta livre falar que agora dá aula de no-gi. Mas aí a culpa vem de quem? Não. Hã? Eu sou professor de luta livre, sou aulas. Seu aluno, sou cala a boca, mestre, eu tô falando, Eu não vou te respeitar. Já deixei dar aula em várias academias. O cara falou assim, ó, pô, mestre, queria se der essa aula aqui de no-gi. Aí eu falei, pô, de quê? No-gi, pô, não conheço. Hoje eu só dou aula de no-gi. Sério, mestre? Nem dou aula quase mais de luta livre, né? Praticamente é só... Ele dá aula de luta livre e fala que é no-gi. Caralho, não dá pra entender, cara. A porra do nome é luta livre, cara. Caraca, no-gi. Enfim, aí eu falei pro cara, cara, mas mestre, luta livre não dá gente. Eu falei, então, eu até entendo, né, que o nome, é, o no-gi, o submission, parece mais bonito, vai chamar... Você vai chamar um outro professor, porque eu só dou aula se for o nome Luta Livre. Deixei dar aula. E já até parei dar aula, cara. Onde vou, pô, tem que ser submission. Falei, então, não dou aula de submission. Não sou professor de submission. Sou faixa preta de Luta Livre. É porque submission é uma modalidade, Júlio. É. Que agrupa. O no-gi agrupa a Luta Livre. Você tem que abrir sua mente, cara. Se atualizar. Tem que começar a cantar mamona. Me atualizar. Abre a sua mente. Botar lá no teu Instagram. Professor de luta livre. No-gi. No grappling. Luta livre. Jiu-jitsu sem kimono. Grappling. Bota essa porra pra tu ver só. Cara, aí, a gente tem um quadro cara, aqui. Não, cara. Ô, Joiu. Eu não sou professor de no-gi. Agora eu vou falar que eu sou no-gi. Ah, eu sou, cara. Qual a gradação do no-gi? Qual a gradação do no-gi? Fala aí. Jiu-jitsu sem kimono. Qual é a gradação do no-gi? É a mesma do jiu-jitsu. É a mesma do jiu-jitsu. É a mesma do jiu-jitsu. Do jiu-jitsu? É, cara. Vou fazer assim, então. Tira a dúvida. Posso ser faixa preta de no-gi sem botar kimono? Pode, mano. Tá aí o grande campeão que desafiou aí o... Pode. O Gordon Ryan. O Gordon é faixa preta de... Pulou de azul pra preto, ganhou todo mundo. Não. Pô, tem... o senhor Renzo que fala. Não, mentira. Pegou todo mundo. Ele lutou de azul, perdeu no Mundial, perdeu... E depois perdeu apareceu de roxa, preto e veio. Perdeu de roxo, perdeu de marrom, perdeu em outras faixas. Mas pode, pô. Pode, o Gordon é um caso. O lance todo, cara, o que muda do no-gi, agora é sem pilha. O que o nego diz que é no-gi e não diz que é luta livre é porque as competições de no-gi estão na regra do jiu-jitsu. Vocês lutam na... A gente luta na regra do jiu-jitsu. Entendeu? Isso. Não tinha chave de tornozelo. Só tirou algumas coisas. Cara. Não, seguiu o jiu-jitsu. Podia virar sim, luta livre no no-gi. Por exemplo, a pontuação é diferente. Mas jamais o pessoal do jiu-jitsu ia botar luta livre no no-gi, cara. Mas é porque quem a regra começou, é a mesma, quem começou a fazer os campeonatos sem kimono? Não é o pessoal do jiu-jitsu? Mas a regra é a mesma. Aí você acha que eles iam falar que ainda era não luta livre? Ainda. Botou no-gi. Mas não botou luta livre porque a regra é a mesma. A gente não luta na regra da luta livre, não. A gente luta na regra do jiu-jitsu. Mas a própria luta livre, tem cada federação tem uma contagem de pontos. Mas aí é tem campeonato que nós tínhamos que ter feito isso, pô. Tem campeonato que vale bate-taca, tem outro campeonato que não pode. Na luta livre tem um campeonato que a queda é um ponto, em outro campeonato é três pontos. Não, mas a luta livre hoje não tem mais isso. Mas no jiu-jitsu é regra universal. 2 pontos pra queda, 2 pontos de olho na barriga, 3 passagens, 2 raspagens, 4 pontos. Por isso que o jiu-jitsu cada vez cresce mais dentro dos campeonatos. A regra é essa. São organizados. Sim, mas a regra é essa. Tem que bater palma. Por isso que a galera não fala no-gi. Um exemplo, a Copa Risk, que era uma Copa... Muito maneira. Muito maneira da luta livre. Da luta livre. Feita. Ela agora é... Tá anexada no no-gi. Tá anexada na FJJ de Rio, do Gavaza. E é uma competição de no-gi na regra do jiu-jitsu.
Então, mas é isso que eu falo, cara. Deixaram chegar a esse ponto. Daqui a pouco, vou ser sincero. Sim, sim, sacanagem. Vai acabar, brincadeira. Vai acabar com a luta livre. Sim. O nome Luta Livre vai acabar. Vai. Sim. Até os próprios é possível que a nossa geração seja hoje em dia, última. Que nesse Pela Saga aqui, não usa mais o nome Luta Livre. Eu uso Luta Livre por isso não que eu parei de dar. Falei, ah, não dá mais aula de Luta Livre, não. Eu só não uso esportiva. Luta Livre, eu vou dar aula. Eu só... Agora deixa eu... Agora você é brincadeira, mestre. Peraí. Eu respeito agora só. Luta livre, beleza. Mas eu boto luta livre no gi, por quê? Porque eu não aprendi luta livre esportiva. Eu não conheço luta livre esportiva. Não é o que eu aprendi contigo, era luta livre. Então se eu colocar lá e patentear luta livre no gi, é luta livre no gi. Vou jogar a luta livre na regra que a gente, por exemplo, eu gosto de treinar na regra da DCC. Eles são meus alunos treinando comigo, sabe? Então eu não vejo problema nenhum. Por que eu também tenho que botar o nome de luta livre esportiva? Por que ela é esportiva? Porque ela não vale batistaca? Cada olímpica? Porque é olímpica? Não, porque tinha olímpica. Porque tinha luta livre olímpica? Então, peraí. Luta livre olímpica é uma coisa, greco-romana é outra. Não existe mais luta livre olímpica. É outra. Luta livre olímpica não existe mais. Nosso tempo apareceu. Hoje ela se chama wrestling. Mudou. Luta. Então, a luta, a nossa modalidade está errada porque ela não entendeu que ela tem que mudar. Então, eu acho que nós temos que abrir a mão para mudar, para ganhar aluno, para chegar a gente. Senão, se ela, nome, senão, vestimenta, tem que mudar. Uma série de coisas. Hoje, graças a Deus, a federação está caminhando. Tá indo direitinho, tá com rash guard. Aí você vai falar, Curval, você aceita ter faixa? Eu já falei pro Pô Bosco, acho que não acho legal. Agora, não sou contrário, pelo menos tá criando uma padronização. Né? Tem coisas que eu também não aceito, Joiú, porque vem da antiga, mestre. Agora, eu tenho que entender que tem que evoluir, o tempo mudou, mas mudou. Os campeonatos de luta livre tem que ser as mesmas regras. Sim. Como hoje, é no jiu-jitsu, entendeu? Hoje todo mundo como participa é os campeonatos de jiu-jitsu sem kimono. Que é o problema. Aí que é o problema. Você vai lutar, você falou em várias federações, não são as mesmas regras? Mesma regra. Cada não, federação mesma é uma. São as mesmas regras. Na luta livre não é assim. Esse que é o problema. Então, eu estou falando disso que não vai crescer, cara, infelizmente. É possível que acabe. Que a gente identificou esse problema desde quando eu perguntei. Lá no início. O que o jiu-jitsu. Eu falei lá no início, quando ele fez diferente da luta livre para poder crescer, tanto que ele ficou estagnado. É a mesma coisa até hoje. Falta de organização e união também, né? União. Hoje eu já não sei se dá tempo de chegar com o jiu-jitsu. Acho que o jiu-jitsu fez não dá pra fazer. Já que a gente falou isso. Não, chegar o jiu-jitsu não vai, mas pelo menos não deixar morrer a modalidade. Já que a gente falou isso. Acho que ainda dá tempo. Já que a gente falou isso. Enquanto eu estiver vivo, enquanto você estiver vivo, vamos falar da nossa escola. Enquanto o Michael estiver vivo, enquanto o Baixinho, o Magrinho estiver vivo, a modalidade não vai morrer. Agora, eu não sei se eles vão dar continuidade à luta livre esportiva. Eu sou da luta livre agora, não sou mais do jiu-jitsu, não. Eu sou dos dois. Agora eu sou, não, peguei minha faixa preta palhaça, com um monte de grau. Vou fazer visita pra vocês. Tô com o terceiro grau. Eu também já rasguei. O pessoal vocês. Aí que eu bati tanto do jiu-jitsu, meus amigos, que eu bati tanto na Castelo Branco aí. Hoje eu sou terceiro grau, sou muito feliz. Entramos nesse vou lutar aqui de falta de organização da galera. Cara, deixa eu falta explicar. De união. Deixa eu explicar uma coisa. Eu não tenho nada contra o jiu-jitsu, pelo contrário. Ainda bem pra tu. Eu tenho até muito mais amigos hoje em dia do jiu-jitsu que na própria luta livre. É isso que eu ia te perguntar, né? Eu tenho. Hoje não tem mais aquela. Porra, passou, não, eu não tenho nada contra. Se eu tô falando. Tu não tem amigo na luta livre, não? Cada um tem os seus amigos, não? Ah, não, tem muitos amigos, mas eu tô falando assim, eu tenho muito mais amigos. No jiu-jitsu. No jiu-jitsu, entendeu? Então tu é do jiu-jitsu, pô. Não, cara. Tu é uma luta livre no-gi. Eu sou preta de jiu-jitsu, pô. Pronto, igual aí, a mim. Então tu é um luta livre no-gi. Tá falando mal de mim aí, pô. Não, praticou mundial, né? O master. Lutei o mundial, fui campeão, fiz então, seis lutas. Então ele é um luta livre no-gi. Então ele lutei é um luta livre no-gi, naquela... porra. Luta livre no-gi. Pô, salva de palma pra ele. Evolução, pô. Evoluiu, pô. Tá vendo aí? Bom, quando eu saí da academia em 2006, eu fui dar aula numa academia que era de jiu-jitsu. Lembra o nome do cara? Ah, rapaz, porra. Ele é árbitro aí dos campeonatos de jiu-jitsu e tudo. Ele é antigo. Calma aí, cara. Vou lembrar. Pergunta no grupo aí. Eu fiz alguém tá falando. Alguém vai saber o esse nome Mangueira dele. Tá falando. Mangueira, é. Mangueira é o cara que lembra tudo. Tem aí, que botar Mangueira. Quando eu fui dar aula nessa academia, o cara fazia, pô, mestre, por que, que você não luta os campeonatos de jiu-jitsu? Isso naquela época. Eu tinha acabado de sair da academia que eu fui criado a minha vida toda. Porra, e odiava, né, falar essas coisas. Eu falei, porra, cara, botar kimono? Falei, mestre, tem que ter uma outra visão. Você vai conseguir patrocínio, que você pode botar patrocínio nos kimono e tudo. Então ele foi fazendo em minha cabeça para poder entrar nos campeonatos. Aí eu falei, caraca, depois de tudo aquilo que eu acreditava, eu pensei uma coisa, cara, vou esquecer todo mundo e vou usar a minha cabeça. Eu quero lutar. Eu tinha acabado de sair de um lugar que eu, né, fui criado. Aí ele falou assim, eu vou te botar pra lutar. Que hoje nós não fazemos nem mais parte da história, né? Tem outras pessoas fazendo parte da história. Não, que nós construímos a base. Eu tô com isso aqui esperando pra poder fazer, mas vocês não dão a entrada. Pra gente poder chegar. Fala, tá, já vai falar já aí. Então fala. Pra gente chegar na parada primeiro. Aí ele falou assim, vou te dar a preta. Isso em 2006. Pra você lutar o Master. Internacional Master. Aí eu falei, cara, olha só. Porra, vai pegar mal pra caramba. Né? Eu não sou preta.
mas você é preta de luta livre, é antigo, não tem como te dar uma outra faixa. Eu falei, cara, mas aí a preta eu não vou aceitar. Aí eu falei, então eu vou te dar azul. Eu comecei na azul, no jiu-jitsu. Aí participei do campeonato, esse Master, fui campeão, ganhei todo mundo, finalizei todo mundo, não perdi um ponto. Disputei mais uns dois carioca, pelas outras federações, né, campeonato carioca. Eu sei que eu fiz umas 12 lutas no jiu-jitsu, não perdi um ponto. Aí falou, pô, tu leva jeito, isso sem treinar. Então tem um jiu-jitsu. E eu não treinei. Não, cara, eu gosto de competir. Mais do que eu, pô. Hoje em dia, eu gosto de competir. Jiu-jitsu. Hoje eu gosto de competir. Hoje eu tenho uma outra cabeça, entendeu? Graças sou da luta livre. Lógico. Mas se eu for lutar campeonato de jiu-jitsu, eu vou lutar. Vou botar o kimono e vou lutar, mas... Vai ver meu kimono. Vai ver meu kimono. Tá minha logomarca. Luta, não, Gui? Luta livre. Eu não luto Botei no de meu kimono. Eu acho que tu tinha que meter lá. O meu kimono tem minha marca, logomarca. Por que que não luta de no Gui? Hã? É o que eu fiz. Eu não botei kimono nunca mais. Não, mas eu gosto. Contigo, eu gosto. Porém, de eu luto do no Gui. É porque não dá pra lutar, porque hoje tem que estar vacinado pra lutar. Tem mais isso não, cara. Tem mais isso não. Tem, cara. A CBJJ tem que estar vacinado. Vai lá em Campo Grande que a gente dá uma porra. Desculpa, gente. Tava ao vivo, eu tava doido não. Pra competir, cara. Doido pra competir sem kimono, com kimono. Ou vacinado, ou teste. Você pode fazer Júlio Veríssimo falou aqui: luta livre usa sungão. E no Gui Lai, cara. Aí, Raiz, pô. Raiz. Raiz era Fala aí. A gente tem um quadro aqui. Que se chama Vai Tomar no Cu. Que isso, cara? Quem você mandaria? Quem tá você vivo? Mandaria tomar no cu? Eu vou começar. Começa aí. Vou mandar tomar no cu essa rapaziada da Luta Livre aí, que falou um monte de merda e não citou essas duas feras aqui que tem uma grande importância na história da Luta Livre no Rio de Janeiro. Então, com todo a minha falta de respeito, vão tomar no cu. Vou passar a bola pra você. Passa aí. Faço minhas palavras Sai da graça. Do Magrinho. Acho que quando a gente vai falar da história, a gente tem que ser verdadeiro. O que eu vejo hoje muito nos podcasts da rapaziada da Zona Sul é que esquece o que nós fizemos. Vou nem entrar no mérito da luta contra o jiu-jitsu, pela luta livre. Então, vocês vão tomar no olho do cu de vocês, pô. Todos vocês. Excelente. Continuamos treinando terça e quinta. Não gostou? Só lá em Campo Grande. Mas você não fala nome, não? Vocês são igual entidade. Ah, eles aí, sabem, pô. Santo que não fala nome. Eles sabem quem são. Se mandar no WhatsApp aqui, eu falo o nome de todo mundo. Se falar que no WhatsApp, eu falo e não vou falar mais. Se entrar falando gracinha, eu vou começar a falar que eu apertei de jiu-jitsu. São inúmeros, hein? Famosos aí, donos de equipe. Aí, minha paciência já tá começando já, meu irmão. O Curval é a cara. Então do vocês soltinho. Vão tomar no cu e vou deixar um cara que eu deixei com o tornozelo andando de bota. Seu Marcelo Gissone dela Castelo Branco. Com andando de bota aí, ó. Quem tu vai mandar tomar no cu? Cara, na verdade, eu não tenho ninguém pra mandar pra tomar no cu, não. Tua lista é grande, pô. Tu tem sim, Tem magrinho com tu cara, mas aí a lista é grande. Se insistir um pouquinho. Não, sabe o que, cara? É, a palavra escrever. Mandar tomar no cu tu é uma palavra... É muito forte. Então só oferece, só oferece. Estou te oferecendo. Não, essas pessoas... Não merece, cara. Nem que eu cite o nome delas, porque eu estaria... Dando uma moral para umas pessoas que não vale a pena, entendeu? Não vale a pena você alimentar uma coisa, não vai me acrescentar em nada falar, manda, tal pessoa vai tomar no cu. E aí? Então, mas alguns merecem ouvir isso. Não, eles merecem. Alguns merecem. Vão tomar no cu. Mas assim, se fosse antigamente, eu falaria o nome, entendeu? Mas eu não tô afim de brigar mais. Brigar que eu falo assim. Fica esse negócio de discussão, sabe, aí. Sai na porrada. E direito de resposta? E direito de resposta? Fica uma palhaçada, parece um mimimi, entendeu? Então acho que eu sou tão grande, cara, pelo tudo que eu fiz pelo esporte, pela luta livre, pelo vale tudo, entendeu? Que se eu falar vai tomar no cu em nome da pessoa, vou estar dando muita moral pra essa pessoa. Então vai tomar no cu, mas já sabe quem é. É a mesma coisa. E não é só um, não. Tem uns três aí que merecem tomar no cu. Tudo a luta livre. Da luta livre. Ô Magrinho, passa o nome aí de todo mundo, porra, o Magrinho fala. Cara, ali, se passar, manda mensagem aí que eu falo. A luta é grande. Eu gosto de... Fala aí, Mike. Eu gosto de falar, mas faz outro tempo. Cara, vou mandar tomando com uma pessoa aqui, que por conta dela, eu vi um avestruz de perna correndo em Bangu. Eu vi. Tô andando em Bangu por conta de uma pessoa aqui. Isso é coisa tua, né, mano? Coisa tua. Vou contar essa história aqui, não, mas. Por conta do. Porra, tô em Bangu, eu e o meu nosso amigo que não tá aqui, o Harry Potter. Porra, nós vimos uma avestruz correndo no meio de Bangu e não tinha porra nenhuma, meu irmão. Cara, que história é essa, cara? Depois a gente conta fora do ao vivo. Ao vivo, não.
Não entendi nada. Toma no cu, magrinho, porra. Galera, é isso. Mexe outra coisa. Ah, eu queria fazer um agradecimento isso aqui. Ainda. O cara patrocina R$10, tá? Não tem patrocínio, não. Só pessoas que... Tô brincando, só pra tu me ajudar. Tem vontade de lutar ainda um MMA? Hoje? Cara, tenho, mas o meu corpo tá muito machucado. Mas assim, sabe quando você tá sempre aquela água morna? Tá sempre morno. Mas na hora que chama, te esquenta de uma forma que eu sei que não tem condições, eu não consigo fazer mais treinamento. Eu tenho muitas lesões, não vou falar quais, senão se eu for lutar amanhã ou depois, já vão saber onde é que as me lesou, mas eu tenho, não são poucas. O campo é até pior que lutar, né? Lutar é pra sair na porrada. Agora, o campo, se eu lutar amanhã, eu luto amanhã. Mas se eu tiver que treinar pra lutar, é capaz de chegar no meio. É, uma das dores que pra mim é dificílimo ficar aturando é a dor no lombar. Eu tenho uma hérnia, então é muito complicado, sabe? É, quando eu começo a treinar, até quando eu tô treinando só a parte de chão, falo nem porrada. Eu sinto. Mas o coração ainda arde. Ah, arde. Vai arder pra sempre. Eu quero chegar em 50 lutas, né, cara? Eu já era pra ter passado há muito tempo, mas quando eu fui queimado, eu comecei... 45. O meu Sherdog tá errado, né? Na verdade, são 27 lutas. São 27 vitórias e 16 derrotas. Um empate e um no contest. Tudo tem um tempo. É porque na época não tinha o... Eu tenho cinturões dos eventos que eu ganhei. E não dá no Sherdog. O cinturão tá... Não consegue? Mas tinha ganho. Não, esse evento não consegue mais. Ó, o juiz fora, fight... Na época, eu já encontrei uns dois caras que eu lutei naquela época. É o mesmo que acontece até hoje? Não, é outro. Ah. Por isso que não consta. Eu já procurei até na internet, botar juiz de fora. Não aparece. Mas foi o primeiro juiz de fora. Tem o JFC que rola hoje em dia. É, não é o mesmo, não. Consegui. Eu fui campeão. Revista, talvez. É. Eu fui campeão. Ó, eu fiz três lutas e eu ganhei. Eu acho que tu tá procurando no lugar errado. Sabe por quê, Gil? Com a tua história, cara, todo mundo sabe que realmente tu lutou. A gente consegue comprovar isso. Eu vou tentar ver essa parada pra tu. De quê? De colocar tua luta no Sherdog. Colocar essas lutas? É. Vou tentar ver isso pra tu. Achar os eventos. Ah, se conseguir. Porque tu é um cara de nome, todo mundo sabe que tu realmente fez essas lutas. Porque o problema todo pro Sherdog hoje... Mas eu não sei o nome das pessoas, cara. Eu sei dois. Qual é o nome do cara que tu lutou? Porra, cara. Você vai lembrar de 92, 93, 94? Não vou lembrar. É foda, é. É, essa é mais difícil. Esse que é o problema. Cara que mija de... Ó, dois ou três caras eu encontrei no Instagram. Ainda perguntei, pô, tu tem aquela nossa luta, cara? Aquele vídeo com a coisa pra mim pra provar, né? Pô, eu falei, eu tenho um cinturão. Falei, porra, você tem um cinturão, mas eu encosto na sua luta no Sherdog, cara. Eu fui campeão. Esse evento, eu fui lutar, a Ebenezer também foi nessa época. Eu cheguei no vestiário sem sacanagem, sem sacanagem minha, sem mentira minha. Eu entrei no vestiário, eu cheguei já um pouco atrasado, eu tava entrando no vestiário assim, aí eu vi que o pessoal começou a botar as mochilas nas costas e ir embora e falar assim, pô, o Joel chegou, não dá pra gente. Juro por Deus. Eu fiquei olhando assim e falei, caraca, cara. Tão quanto a gente era respeitado naquela época. Uma coisa que talvez consiga, o Joel. Os caras do Jiu-Jitsu foram com a gente para aquele evento de São Paulo que o Márcio Garcia fez. A gente foi na van e os caras tinham uma visão totalmente diferente da nossa. Eles tinham, pô, vocês brigam. Tinha um respeito muito grande, isso é verdade. É. Cara, nunca foi de brigar na rua. Acho isso uma idiotice. É, eu briguei muito na rua, minha história de briga. Não, negócio de invadir academia. Todos os grupos, invadi academia, bati nos professores. Tem nada disso, bati mais, mais. Eu tô ligado. Fernão. E não me arrependo, não. O que tá feito, que eu não posso fazer. Eu me desculpo. Não, eu fazia o seguinte. As pessoas, alguns não mereciam, entendeu? Mas. Na época. Os que mereciam ficam guardados aí. Na época. Lista aí. Não esqueça. Na época eu tava. Muitos não mereceram, foi pilha. Eu já te falei isso. Pô, na época que eu dava aula, cara. Os caras iam treinar lá. Com a camisa do jiu-jitsu, aí eu não posso mentir. Eu rasgava, tirava a camisa, o cara rasgava na frente de todo mundo e expulsava ele da academia. Se eu fosse dessa época... Mas isso era isso naquela época, se fosse lá, o que foi? Se eu fosse dessa época, eu ia ter dois revólver. Vai na minha casa, vai dentro da minha academia, tira onda com a minha cara. Vai falar, beleza, não, aí. O cara vai na minha academia, não, tô falando, na minha academia. Se tivesse isso antigamente, eu ia ficar dentro da academia. Ah, quer treinar? Não, beleza, vou lhe pegar água. Eu nunca fiz parte... Tava descarregando todo mundo. Eu nunca fiz parte disso, os caras de jiu-jitsu sempre foram bacanas comigo, me ajudaram. Nunca quando eu cheguei na... Nunca rasgou camisa de jiu-jitsu. Quando eu cheguei na... Mas Castelo, eu fazia de sacanagem, porra, fazia de sacanagem. Fui amigo dos caras pra caramba. Eu vou te falar, hoje eu me arrependo e tenho melhores amigos no jiu-jitsu, tirando a rapaziada que treinou com a gente da luta livre. Os demais, não considero, não quero nem, muito assunto. Aí, ó, pra eles aí, os caras do jiu-jitsu. Aí, pra mas, eles aí, ó. São mais vai amigos. Voltar de novo? Aí, aí, são mais amigos. Assim eu vou acabar falando os nomes, eu tenho que me segurar. Mais hombridade, entendeu? Tá faltando hombridade. Falta muita hombridade. Eu acho que a luta livre tem um problema muito grande, bicho, ego. É, tem uns caras que tem um ego
pô, eu reconheço que tem uns caras que foram muito bons, mas seu ego é muito grande. Você vê a humildade, você vê a dificuldade. E então, muita gente que não foi nada e acha que fez muita coisa, entendeu? Bota no patamar lá em cima. Mas isso é sempre, cara. Quando você vê o respeito do Bosco lá pela gente, aquela situação toda, porque a gente foi a primeira equipe assim, a lutar com Angra, a trazer Angra, porque era mais próximo de Campo Grande, que o Bosco estava lá há muitos anos, e o Bosco fazia parte da outro lado, né, da equipe do Boqueirão. Cara, eu nunca vi problema, porque a minha cabeça é a seguinte, eu não treinava luta livre, viu como a gente fala? Luta livre, eu nunca treinei luta livre esportiva, eu desconheço isso. Esse nome é um nome que os senhores nunca me viram colocar, nunca vão ver. Eu aprendi luta livre. Então, para mim, colocar o no-gi na luta livre, ok, esportivo eu não coloco. Né? Quando o cara fala, tem que ter rash guard, não existia isso, era de sungão, como botaram aí. Se eu for falar de rash guard, eu fui o primeiro cara a colocar, ele era um que me criticava. Que eu gostava de derrubar os outros, eu queria ter aderência, eu botava lá na academia, nego, pá, vai ficar lutando com essa blusinha de surfista, o caralho. Mas tava Ele era um. Naquela época, né, cara? Não, eu comecei a botar short. Hoje eu vou treinar em alguma academia, eu não vou treinar de sungão. Aí eles me... Eu posso marcar um treino... Eles me criticavam. Da raiz, como a gente já fizemos aí, claro. A taparica, que eu marquei um treino, entendeu? E botar um sungão, normal. Mas se eu for dar aula, se eu for treinar... Pô, tudo no padrão, como tem que ser hoje, entendeu? Sim, tem que, se eu tiver que usar a faixa, eu não concordo, mas... Eu não uso. Você sabe tem que colocar? Eu não vejo muito sentido também. Eu não vejo sentido. Eu acho legal dar... A rash guard, beleza, legal. Faz sentido, legal. Sem essa noção de... Por que não padroniza tudo? Não sei. Por que não padroniza? Agora tá assim, né? Que tá o quê, cara? Eles estão fazendo isso. Eles quem? A federação tá fazendo. Tem padronização de... Eu conheço só a que eu participo, que é a que tá sendo dirigida por... Cara, você lá, tu não quer falar, cara? Última chance. Agora, as demais federações, tem várias. Cara, hash guard na cor da faixa da graduação, acabou, você identifica. Tá lá, quem estão é quem fazendo. Ali, beleza, legal, acabou. Cara. Pra competição, né, cara? Porque o cara tem que ter um padrão. Pra competição, sim, mas no treino, cara, eu acho que o respeito vai muito além disso, né, cara? Muito além. Tu cara sim, tá ali de faixa preta ou não, quem é, não é, muda bicho. Nada, né? Muda nada. Não muda nada. Claro que tem que haver o respeito. Você não concorda uma coisa? Se todo mundo estiver vestido igual, sem faixa, e for uma pessoa lá, um pai ou a mãe, levar os filhos pra olhar o treino, se não conhecer, vai saber quem é o professor? Não vai identificar, né? Não vai te identificar. O professor vai ser identificado porque ele tá dando aula, ele tá na frente, tá puxando, não, tá falando. Cara, não, cara, tá todo mundo treinando, você tá todo mundo em pé conversando. O Lucas, que fala pra caralho. No jiu-jitsu, no kimono. Tinha que ele vai... Fazer o Lucas pra dar um treino. Não vamos nem usar o exemplo do jiu-jitsu, que o jiu-jitsu vem bem depois. O karatê, o judô, que já usavam esse método, que é o Goshihan, as 5 faixas coloridas, tá? Qual a gente treinou. Então, quando você usa lá a faixa colorida, ela identifica. E eu acho que por isso que o kimono vende muito. O que, acho... vem depois do jiu-jitsu, vem depois do judô? O uso do kimono, sim, né? O que é jiu-jitsu, o kimono vem muito depois de quando coma. O judô vem antes, pô. Vem antes, pô. Em kimono, karatê. Eles vendem isso pro ocidental. O jiu-jitsu não usa kimono. Nunca usou kimono. Por isso que eu falo que o jiu-jitsu é a raiz da luta livre. Aí entra... Não, nunca aí, usou? Samurai lutava como? Aí entra a brecha. Entra brecha. Samurai lutava como? Nunca houve treino de kimono. Nunca houve. O Conde Como, ele não é do jiu-jitsu. Ele era aluno do Kano. Como isso aí que eu tô te falando, bicho, eu ouvi do Fada. É o caminho contrário. Tá contando o caminho contrário. Não, ouve que eu tô te contando a história, não. O caminho contrário. Amigo, ele era do judô. E aí o judô foi nacionalizado aquilo pra poder vender a imagem pro ocidental. Tá contando o caminho contrário. Então eles vendiam aqui. Cara, eu quando eu treinei com o Fada, o Fada veio falar isso pra mim. Pô, o Fada. Se tu lê, eu ouvi de quem deu aula, pô. Se tu lê a biografia da, do jiu-jitsu. História. Lá na CBJJ, caminho contrário. História. Isso é história. Cara antigo não contaram isso, o Fada não contou isso, o Carson, quando eu treino, nunca falou isso. Os treinos do Carson de sexta-feira eram sem kimono, porra. Igual a gente treina. Outra coisa importante, no Pride, não, Pride não, foi nesse Universal Vale Tudo, ou foi no Pride, cara, agora eu não lembro. O Carson veio, depois da luta, veio falar comigo. Eu gostava muito do Carson, gostava muito. É um que eu respeito, tiro meu chapéu, entendeu? Por tudo que ele fez. Conheceu pessoalmente? Conheci, pô. Nós viajamos juntos pro Japão várias vezes. Os eventos que a gente ia, que a Benezel lutou, ele tava lá também. Eu tive o prazer de treinar na academia dele. Levei o Vitor. Ele me chamou pra entrar pra equipe dele. Isso naquela época. Porra. Aí, cara, que você... Tá testificando o que eu falei. O cara era diferente mesmo. Diferente. O cara era diferente. Visão. Só que a minha visão, né? É o que eu tô te falando. Eu brigo até hoje pela luta livre. O nome luta livre. Eu brigo até hoje. A pessoa falando, pode ser a academia top que for. Isso aí você pode anotar. Você nunca vai me ver dando aula, botando o nome de no-gi ou submission. Isso aí, nunca. Não tem como.
Ah, pode ser que ela também tenha... Acho difícil mudar, sabe? Porque eu fui criado dessa forma. Até para eu aceitar outras coisas, é difícil aceitar. Né? E quando ele me chamou, eu fiquei muito, assim... Lisonjeado, mas falei, caraca, e pro jiu-jitsu? Aí eu imaginava ia tudo. Ia ser massacrado pela galera. Aí, naquela época. Mas se tivesse imagina ido, se tivesse ido. Minha vida seria totalmente outra. Tá repetindo o que eu falei pra vocês. A visão que eu teria, sendo do jiu-jitsu, seria outra. O meu nome seria estaria em outro patamar. Nós estaríamos, porque a gente teria decolado junto com todo mundo iria. Na verdade, o seu nome deveria estar... em um lugar que não está por falta de oportunidade, mas que está nesse lugar. Eles colocaram não, você tá, fez tô tanto falando quanto, assim, só não teve a mesma visibilidade. Eu sei, mas a visibilidade, né? É, não, você fez tanto quanto se tivesse ido para lá, mas só não está lá, porque, porra... Pô, esses caras são, olha, eu assim, o Libório, por exemplo, que é um outro cara que é um... Porra, Libório é gente finíssima. Pô, o Libório nos constrange, o dia que a gente chegou numa determinada academia, no lugar, o cara, porque eu considero, já falei isso para vocês, o melhor que eu já vi lutar... Por baixo, por cima, eles, Mário. Porra, aqueles caras são ícones. O cara para e fala, não, deixa o Curval puxar o tranco, sem kimono. Eu falei, que isso, Libório? Então, tem um cara que, pô, até hoje, se onde eu tiver, eu falo, vou chamar de mestre, eu vou respeitar. Né? Talvez o meu erro, eu tinha falado isso, eu repeti. Talvez o meu erro do Jail, porque a gente foi muito doutrinado naquilo, foi não ter pego esse bonde e ter ido. Sabe por quê, cara? A gente estaria na luta livre, estaria levado o nome. Teria, cara, nem a academia de, outra, de luta livre eu treinava. Eu era tão focado... Ele era mais radical do que eu. De ser, de respeitar o meu professor na época, e a minha academia, que eu achava até um desrespeito eu treinar em outra academia da luta livre. Nunca fui. Pode perguntar a todas as equipes de luta livre. Ah, o Geu já veio aqui no Cromado. Nunca fui. Sabe, era a minha visão naquela época. Hoje eu tenho uma outra visão. E te fuderam. Eu, por ter treinado judô, ter competido na Castelo, isso por é ter aberto as portas, isso abriu mais falou a minha tudo mente. Agora. Foda, né? Mas é isso. Considerações finais aqui, alguma coisa, Magrinho? Tem. Fala aí. Primeiramente, tirando toda a brincadeira aí, porra, é uma honra receber Joel de Oliveira aqui, o cara que é referência pra muitos, que tá aí até hoje, o cara que a gente sabe que se chamar pra lutar, igual ele falou, amanhã ele sai na porrada, o cara que nunca escolheu luta, nunca disse um não, sempre esteve disposto. Como ele falou, pô, o corpo dele hoje não aguenta mais por conta de tudo que ele fez todos esses anos, mas o coração dele ainda queima pela luta. Então, só queria te dizer que, além de tirando toda a brincadeira, eu sou um grande fã seu e, pô, é uma honra ter você aqui com a gente. Respeito máximo. E vou ver se eu vou te aliviar quando tu for na academia. Antes do Maicon encerrar, quero agradecer também. Primeiro a Deus, que nos deu o maior dom de todos, que é a vida. Sem ele a gente não pode nada. É as minhas filhas. A Juliane, que está se recuperando, né, da cirurgia. Um beijo, meu amor. E dizer ao Joil, muito obrigado por estar aqui com a gente. Muito obrigado por tudo que você ensinou, deixou, fez. Nós também fazendo parte do teu legado. E isso, para a gente, vai estar sempre no coração. Então, o nome da Luta Livre, enquanto a gente estiver respirando com vida, tenho certeza que ele existirá. Então, tem o Michael, tem o Magrinho, que vão embora, né, com isso aí. Talvez não seja do jeito que a gente quis, nem da forma que a gente fez. A gente, às vezes, também tem que, para que eles prossigam, ceder e recuar um pouco. É uma coisa que eu tenho aprendido muito. Né? E deixo essas minhas considerações assim, para você parar nesse momento e falar assim, pô, tu fez muito. Talvez seja a hora de você parar, falar assim, pô, cheguei lá, vou retroceder um pouco. É porque tem um rei, eu não sei se foi Davi, que teve um determinado momento na vida dele que ele foi Davi, ia perder a cidade. Aí, pra ele não ter guerra entre a família dele, acho que era ele e o filho. Sabe o que ele fez? Tu quer tomar a cidade? Beleza, toma a cidade. Ele pegou e se retirou. Então, tem horas e momentos na vida, isso é uma grande lição. Que a gente não precisa guerrear, a gente tem que só recuar. Recuar também faz parte da estratégia, mestre. Então, não, mas recua, isso eu faço. Senão, fique tranquilo. As pessoas que eu não gosto, entendeu? Que não merece nem eu falar o nome delas, entende? Isso já mostra... O que você fez, tá marcado. A minha evolução, entendeu? Não tô porque... dizendo que não, mestre. É, só não tá sentando o nome delas, que às vezes a pessoa fala, pô, Gil, você também arruma confusão com todo mundo. Eu falei, cara, negativo. Não arruma confusão com ninguém, não. Aí as pessoas sabem, mas por que você não falou com essa pessoa? Você sabe que eu. Por que, que eu não falo mais com ela? Isso. Porra, desculpa, mestre. Então, essas pessoas que eu não falo hoje em dia, todo mundo que sabe a verdade, o que aconteceu, sim, concorda. É, o que eu quero te passar é o seguinte, tem coisa que a gente tem que recuar e botar uma pedra. Então, assim, há momentos na vida, você já fez muito, você não precisa provar mais nada. Põe uma pedra aí. De luta?
ouça, vá no dia 10, participe, brinque, volte de novo, porque você sempre vai ser, meu irmão, sempre, guarda o que eu tô te falando, Joil de Oliveira. Quem é que pode apagar o que você fez? Até porque essa questão de... Quando você estiver falando aí, é muito importante. O fato de você não ir, dá força, você dá brecha. Dá força pra esses arrombados, porque tem um monte de gente lá que esses arrombados se. Vou mandar eles tomar no cu de novo. Te citando ou não, tem um monte de gente lá que reconhece a sua grandeza. Sim. E te vai, porra, te respeitar até muito mais. Muito mais, com porra. Certeza. Todo mundo respeita. Por exemplo, já deram como tá todo lutando. Você vai estar com a equipe lá, vai estar todo. E todo mundo, e mais gente fala assim, cara, o jogo tá aí. Não, é isso que acontece, irmão. Entrou no tatame, cima, todo mundo vai ver. Todo tem mundo como, vai parar, jogo. Enfim. Enquanto você estiver vivo, teu nome vai perdurar, cara. Isso aí você tem que guardar. Isso é um legado que você vai poder levar, porra. Então, não, isso aí eu sei, cara. Eu entendo. Parar, cara. Mas tem pessoas que querem apagar. Não tem como. O que você fez. Então, eu tô falando. Eu não me preocupo com isso, que eu sei que não vai apagar. Não tem como, bicho. Sou um cara emitido, mas eu sei o que eu fiz pelo esporte. Exatamente. Eu sei o que eu significo pra minha modalidade. Isso aí. Não só pra sua modalidade. Como é que alguém vai apagar o que eu fiz pela luta livre? Outro dia alguém veio falar, eu falei, pô, peraí, cara. Eu fiquei 5 anos assinando pela academia dele. Porra, agora eu respondo no meu conselho. Então, você não pode apagar aquilo que a gente botou lá, os tijolos, mangueiro, eu falei isso. Agora, quer reconhecer, não quer? Você precisa daquilo? Eu preciso que alguém fale pra mim que eu sou sexto grau? Agradeço ao Didani, meu amigo, que reconhece você. Se você reconhecer, pra mim tá bom. Agora, se o outro falar assim, ah, fulano, o que que me interessa outras pessoas reconhecerem? Nada. Nunca treino na academia desse cara. Mas é por isso que eu falo, é por isso que não cresce. A modalidade não cresce, entendeu? Por isso que tem essas bobeiras. Um cara que fez tanto por uma academia, e o cara da academia não bota você num negócio... Não nos reconhece como aluno. Não reconhece, então, é o que eu te falo. Cara, que vem depois da gente é mais graduado que a gente, pô. Se eu encontrar esses malucos na rua, vou meter a porrada na gente. Não, cara, o importante, eu falo assim... Comigo tem essa ideia, não. Eu fiz muito, eu lutei muito, representei muito. Lutei das minhas 45 lutas, você pode botar aí 30 e poucas acima do peso, isso não é pra qualquer um. Você lutar com mais de 45 lutas, mais de 30 caras acima do seu peso... Quem que luta? Se o cara bater 2 quilos a mais... Hoje, eu não vou lutar, não. Hoje cada não mais existe, pesado. Hoje. Quanto? 2 quilos. Pô, tá hoje sacanagem, cara. Eu fui lutar no evento lá, os caras não queriam lutar, me jogaram super pesado e pesado. Mas, gente, é 1 quilo de diferença. Não, porque eu falei, meu Deus. Cara, é um negócio de louco isso. Esse aqui perdeu 3 pontos que tu perdeu na tua luta? Ah, foi lá fora, pontos. Né? Não, de São Paulo. Tava tomando uma cachaça no domingo no bar. Os caras me ligaram pra lutar no sábado. Tinha que bater 60 quilos no... Na sexta-feira, eu tava levinho com 76. Liguei pro Chiá, falei, Chiá, vou lutar. Ele, vai, minha avó. Porra, fiquei 2 quilos acima, perdi 3 pontos, meu irmão. 3 pontos, então, tu já entrou com a luta perdida, praticamente. É. Tu ganha os 3 rounds, tu empata. É, tu empata. Eu chorei com o Chiá, que o Chiá falou pra mim como eu ia lutar. Chiá falou, porra, vou te ferrar, magrinho. 3 pontos, irmão, tu vai perder a luta. Eu falei, porra, mestre, na moral, não faz isso comigo, não. Comecei a chorar, meu irmão. Tô 2 anos sem lutar, eu tenho que lutar, eu vou pegar esse filho da puta. Tinha, porra, Magno, eu vou te ferrar. Eu falei, meu irmão, eu vou lutar, mestre. Mas depois ele me falou que ele falou isso pra mim, pra me pilhar. Queria deixar eu lutar, tá ligado? Queria ver qual era a minha. Pô, tá maluco? Essa porra não faz diferença pra gente, não. Nos Estados Unidos, o cara ficou 6 quilos acima, pô. Só não lutei porque minha equipe não deixou. Vai meter a porrada nele, Júlio. Hoje, sem profissional, pena. Eu também deixei agora 2 quilos, 1 quilo. Porra, pelo amor de Deus, mano. Hoje é regra, né? Hoje tá na regra, isso que eu falo. Hoje as pessoas brigam, cara. Até porque, não, assim, a parada é o seguinte. Tem uma questão também, ver o outro lado. Às vezes o cara se fode pra bater o peso. Porra, não, isso eu acho um desrespeito. Hoje em dia... Eu salvei a luta do cara, porra. Eu não tava no card. Não, você é diferente. Foi chamado em cima da hora. Não. Não tô falando do caso dele. Eu tô falando, beleza. Igual o outro que não bateu o peso. Mas muita gente descendo na categoria que não era. Se ferrou pra bater o peso, fez o processo, sofreu pra caralho. Mas eu aceitei a luta. Não, mas aí, assim, beleza, tu aceita, tu gosta pra caralho, tu é brabo. Mas os cara quer descer é sacanagem, 100, os cara eu acho sacanagem. De 100 quilos, mas eu acho sacanagem, porque o cara sabe, olha só, o cara sabe que não vai bater, ele usa da vontade do outro pra ter uma vantagem, entendeu? O cara não bateu nem a categoria de cima, irmão. Entendeu? Os caras são foda, isso que eu acho sacanagem. Ele bateu 68, ele não bateu nem 66. Nem 66. Ele bateu 68, ele não bateu nem a categoria de cima da minha. Pô, é dar um bico naquele bucho dele feio, aquela cara dele de otário, mano. É dar um chute com o mestre, soco. Falou o quê? Você queria fazer uns agradecimentos? Primeiro, realmente agradecer a Deus, né? E agradecer o Val aqui, a gente não se via há muito tempo. Ao Magrinha, a você, obrigado aí pelo convite. É uma honra estar aqui. Isso aqui, realmente, eu fico até arrepiado, porque eu sinto aquela emoção de...
poxa, eu vou lutar, sabe? Vou estar lutando daqui a pouco. É, mas eu luto, cara. Mesmo tendo condições que eu falo assim, viu? É, o corpo tá ruim, mas aí eu já sei um chip de treinamento que eu posso fazer, que eu não me machuco. Eu fico planejando em casa os chips de treinamento que eu possa fazer pra não sentir, entendeu? Ah, fazer sprawl, isso eu não vou machucar. Eu posso ficar fazendo isso aí que nem um retardado. 3, 5, 10, round 5 pra lutar. Quer dizer, tem condições de lutar assim? Não tem, mas o meu coração é muito forte pra luta, cara. Eu não vejo a hora assim, pô, já parou, né, cara? Tá aposentado. É difícil pra gente que ama, né, como eu amo o esporte, pensar em não lutar mais. Por isso que eu sou doido pra lutar de kimono, sem kimono, entendeu? Vou começar a lutar de novo. Que tá no meu sangue, cara. É do meu pai, se veio do meu pai, passou pra mim. Eu amo, cara, amo. Ainda quero fazer a luta com o Macaco ainda. É uma luta que... Pô, o Macaco já tá sabendo de tudo agora. Fudeu, isso aí é mó cagoete, mano. Ele vai botar esse podcast pro Macaco escutar, o joelho tá todo quebrado. Porra, tá essa parte mandar pra ele. Mas é uma luta, assim, que... Vai se preparar fazendo os prol. É, prepara fazer os prol, polichinelo e flexão de braço e barra. Sendo vegano. É, não bebendo, que eu não bebo há 12 anos, e sendo vegetariano. 12 anos. Bom, quero mandar alguns abraços aqui, que é importante pra mim. Tá o Luiz Fernando, que é meu cunhado, que me ajuda bastante. O Mestre Baioneta. Mestre Baioneta é super, super colado comigo. E o deputado aqui, Luiz Martins, que tá me ajudando bastante também. Tá? Ele faz muito aí pelos animais, que é uma coisa que as pessoas que não conhecem o meu outro lado, né? Eu ajudo a briga, eu corro atrás aí para ajudar os animais. Então esse deputado faz muito pelos animais, pelo esporte também, tá? O filho dele... Daniel Martins, o Alexandre Cioto, que é outra pessoa Cioto, também, muita gente boa, boníssimo. E o Claudinho do Favela Combat, que eu tô aí em algumas coisas conseguindo aí, graças a ele. Tava te falando que tu era feio. É, mas eu tenho que falar, porque o Claudinho é, assim, o que ele fez agora nesse evento lá, conseguir realizar esse evento, junto com a equipe dele, né, a força de vontade que ele teve, porque... Eu tava lá, eu vi. É, tinha tudo pra não acontecer, né, cara? Chuva. Eu tava lá, eu vi. É, tudo que aconteceu e o cara, pô, bateu o pé e vamos. Então, é um cara que merece todo o meu respeito. Eu gosto muito dele. Antes dessa edição que foi na Ita Music, foi uma homenagem a você, não foi? Foi. Foi Favela. Lá em Itaboraí. 35, isso. Joel Oliveira, né? É, pô, ele fez homenagem. Foi o primeiro evento que homenageou um atleta, entendeu? Então, quer dizer, é um cara que 100%, entendeu? E tem os meus amigos aí de grupo que falam, pô, mas tem que falar meu nome o tempo todo, são chato pra caraca, mané. Vou falar o nome deles aqui rapidinho. Fala. Emílio, chato pra caralho, cachaça. Aí, entendeu? Parceiro. Soneca. Ah, o Flávio Moura. Falamos do Flávio Moura, dos treinos, da luta. O Flávio comentou aqui no chat. Nem precisa falar do... Não precisa falar. Eu tava no evento outro dia, o Flávio queria entrar pra ser... Aí eu, olha só, esses garotos novos da luta limpa, rapidinho. Eu vento pra lutar, eu cheguei atrasado, aquela correria, tinha tomado WO, falei, cheguei, vem Flávio Moura. Não, eu falei, cara, vocês sabem quem é ele aí? Você tem evento aqui, porque pode vir, Flávio, entra aqui pra você doideira, ser meu fã. É só que doideira aí o que tá chegando, meu irmão. É, fala, a gente às vezes é esquecido, mas é a história, né, cara, que não é contada. É, a história que não é contada. Então o Flávio Moura esquecer, também, cara, fez muito pelo esporte. Muito pela luta limpa. Lutou na nossa equipe lá, também fez parte da grande seleção que nós tínhamos na época. Então o Flávio Moura tem que tirar o chapéu. Aí tem o Júlio Dias, o Léo Dias. Danilo. Porra, o Danilo. Entendeu? Então tem muita gente aí. Os meus filhos, a minha esposa. André, mandou um beijão pra ela. E agradecia tudo aí. Santa pela... André, que te atura tantos anos. Aí você falou no começo. É, moleque. É, mulher o cacete, rapaz. Porra, fala besteira, cara. Porra. Então só tenho que agradecer, cara. Todo esse pessoal. E falar que... Tô aposentado, mas não tô aposentado. Quem sabe boa dessa entrevista não rola uma luta aí pra mim. O Claudinho queria me botar pra lutar, cara. Com o Claudio no Fontenelle. Ih, vou nem falar o que esse cara fez. É, eu vi lá o que aconteceu. Não, mas assim, cogitou eu lutar com ele, né? Falei até, pô, mestre, aqui, o cara quer lutar contigo. Volta aqui. Pro no-gui, mas aí não falou nada comigo, entendeu? Mas eu fiquei esperando aí, falando com as bolsas e tudo, mas não falou. Volta pro no-gui, vamos fazer a luta, depois volta pro MMA.
Acho uma boa ideia. Acho que você vai explodir muito mais. Teu nome vai valer muito mais. Antes da gente encerrar aqui, galera. Ah, o Carlos Careca também, que é da nossa época. Lembra do Carlos Careca? Claro que lembro. Tá vivo. Que ele trabalhou com mergulho? Mergulhador. Também era um bom treino, ajudava a gente no treino. Cara, e meu pai, né, cara? Meu pai, o Bernon, que sou o que sou hoje, uma pessoa diferenciada e mais educado, que eu penso muito no meu pai. É, agradeço muito a ele por ter me levado ao esporte que hoje eu amo, entendeu? E tinha que ver meu pai lutando, cara. Era espetacular. Pena que não tem vídeos dele lutando. Meu pai foi um grande lutador, um grande homem, entendeu? E eu, graças a Deus, eu puxei esse lado dele aí. Os... Então, galera, antes da gente fechar aqui, por último e não menos importante, queria aqui deixar um recado pro nosso amigo Rafael, que tá passando um momento difícil. Hoje eu tô aqui para substituí-lo. Não vou entrar em si no assunto que é, mas quero que você saiba, irmão, que a gente tá com você. Tamo junto. Você é um cara muito querido por todos os seus amigos. É um cara que é muito importante pra gente ter você junto com a gente, que é um irmão de verdade. E sei que você vai assistir esse podcast. E só pra você ficar sabendo aí, irmão, tamo todo mundo com você. Valeu, irmão. Valeu. Te mandando um abraço, Raposo. Ah, e outra coisa aqui, o Nicolas Penha, que é um aluno meu do Uruguai, que me representa lá na Luta Livre, lá, que sempre assiste podcast. Excelente, manda pra ele. Vamos ficar assistindo, vamos ficar visualização lá. Isso aí, galera. Vamos acompanhar. E aí, se foi o... Aí, falar que eu passei fome aqui, tá? Não, não, não. Não, sei o que você, porra, você não é vegano. Não bebe. Trouxeram aqui coxinha, presunto, o que mais aqui? Vai ter uma próxima, e na próxima vou trazer um hambúrguer vegano pra você. Os caras sabiam que eu era vegetariano. Eu não sabia. Eu não sabia nem quem não falou? Eu sabia que era vegetariano. Mas na próxima tem hambúrguer vegano. Pra mim tem um cinzeiro aí, um monte de cigarro, pô. Aí. O cara acha que eu ainda sou o Joil de antigamente. Ó, isso aqui é Guaraná, gente. Ó, não bebo. Não é uísque. É uísque, não. Não é uísque, não. É Guaraná. Galera, um beijo no coração. Isso aí, galera. Abração. Osse. Os. A partir de agora é outro patamar. E o Batistaca vale também. Aquela mochila impressionante. Entrou na queda, quebrou. Linda queda do Paulo Roberto. Caiu já, passado. Boa queda. Boa queda. Eugênio Tadeu. Esse estilo de cabelo é muito característico aqui do carnaval. Atletas recebendo todo o carinho da torcida. Finalização. Ficou muito forte, finalizador. Só não foi mais rápido que o do Thiago, hein? Excelente luta. Acerta o direto, Aisha também. Aisha buscando aí. Total vontade. Ataque do braço. Sim. O Gil vai fugir o quadril. Ela escutou as instruções. Vai pegar aí. Vai pegar aí. Dá no pau a finalização.
Vai pegar, vai pegar. E rodou. Rodou. Burro saía. Impressionante, impressionante. Impressionante. Olha a cara dessa guerreira. E agradecemos principalmente vocês, que são o motivo da gente estar aqui oferecendo esse espetáculo. É, muita gente veio de longe para prestigiar aqui o evento. É, agradecer vocês por terem vindo, como o Borrachinha falou, é muito importante a presença de vocês, a torcida de vocês, para o esporte estar crescendo aqui em Campo Grande. É, era difícil ter um evento desse nível aqui. Acho que você conta no dedo os eventos de MMA que tiveram em Campo Grande. E aqui é um celeiro muito bom de atletas, de talentos. Eu tenho muito orgulho de ter saído daqui, de ser cria daqui, de ter treinado com o Vitor. E torço para que saiam mais atletas daqui, que cheguem muito mais longe do que eu cheguei. Levantou. Vai sair do braço, vai sair do braço. Na posição, puxando a cabeça. Agora foi, agora vai. Agora vai pegar. Muito resistente. Bateu, bateu, bateu. Bateu, bateu. Atual dono do cinturão. O cinturão é do William Bolt. Só que o Romário, que tem nome de tetracampeão, tá querendo tomar. Qual vai ser, Bolt? Fala, galera. William Bolt. Cheguei no momento exato que eu vi o Romário falando que ia desafiar o campeão até 70 quilos. Claro que tá aceito, né, meu amigo? Entrou. Boa nocaute! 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 Acho que tem vantagem pela essa jogada. Mata foi! Nocaute!